Mais uma vez, boa tarde. Meu nome é Beatriz, sou deputada estadual. Junto com os demais colegas aqui, nós então faremos a nossa audiência pública. Eu vou dizer que os trabalhos estão reabertos, porque o horário, a gente quando dá o horário a gente abre, suspende, a gente fez isso para que as pessoas pudessem chegar e a gente dar continuidade à nossa audiência pública, tá bem? Tem algumas, eu aviso antes porque tem algumas coisas que a gente lê aqui, mas são, eu tenho que fazer as leituras que são do regimento da casa. É, então, quer dizer, não se assustem, né? é um, São coisas que a gente faz antes de começar efetivamente o nosso debate, tá bem? Os trabalhos estão reabertos. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovado e solicita a sua subscrição. A presidência também solicita que os deputados e deputadas façam seu registro biométrico no terminal, observando se a presença foi computada. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater os problemas enfrentados pela Universidade Estadual de Minas Gerais, UENG, tendo em vista a escassez de recursos financeiros, o déficit do quadro docente, as dificuldades dos estudantes para a conclusão dos cursos e a estrutura imprópria para uso, pela, para uso pelas unidades, entre outros aspectos. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião que compreende a nossa audiência pública. Presidência agradece e convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados e convidadas. A nossa reitora da Universidade do Estado de Minas Gerais, Lavínia Rosa Rodrigues. É, eu também achei, Fernanda. que você me do meu lado, não? Fiquei, desse, fiquei Tiago Torres Costa, vice-reitor da Universidade Estadual de Minas Gerais. Aplausos Fernando Antônio França Sete Pinheiro Júnior, pró-reitor de Planejamento, Gestão e Finanças da Universidade do Estado de Minas Gerais. Magda Lúcia, pró-reitora de pesquisa e pós-graduação da Universidade do Estado de Minas Gerais. Michele Gonçalves, pró-reitora de ensino da Universidade do Estado de Minas Gerais. Moacir Laterza Filho, pró-reitor de extensão da Universidade Estadual de Minas Gerais. Simone Medeiros, presidente da Associação dos Docentes da UENG, a DUENG. Luísa Cardoso, secretária adjunta da Secretaria de Estado, adjunta de Planejamento e Gestão, CEPALAG, representando o secretário Otto Alexandre. Leonardo Carvalho, assessor de relações institucionais da Secretaria de Estado da Educação, representando a secretária Júlia Santana. Vou convidar também o presidente do Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras da Ueng, Wesley Klein. Nós também convidamos o secretário Gustavo de Oliveira Barbosa. Consulto se tem alguma representação da Secretaria da Fazenda entre nós. Então, o secretário não nos brindou né, com a sua presença. Sejam todos e todas muito bem-vindos, não só a mesa que compõe esse debate, mas também todos que encheram esse auditório para que nós façamos esse importante debate em relação à nossa universidade. Este requerimento é ele já é aprovado na Comissão de Educação, é de autoria minha, Beatriz Cerqueira, do professor Cleiton e também da deputada estadual Leninha. Eu vou fazer a leitura da carta da deputada que Teve agendas é, que conflitaram com esta audiência e, portanto, é, não pôde estar presente fisicamente conosco, mas está presente na luta em defesa da nossa universidade. É a carta que ela dirige a todos nós. Caros presentes, hoje, por motivo de força maior, não pude estar presente na audiência pública desta comissão, mas gostaria de deixar aqui todo o apoio à luta dos trabalhadores e alunos da Universidade do Estado de Minas Gerais pela valorização e garantia de investimentos do Estado de Minas Gerais para a manutenção de sua estrutura. Não existe um crime maior do que negar às pessoas o direito a uma educação abrangente e diversa que permita conhecer a história e estimular o pensamento crítico. Todo ser humano tem o direito de desenvolver plenamente seu potencial, se realizar intelectualmente, poder escolher livremente seu caminho profissional. Destruir a educação pública é destruir o futuro de Minas Gerais e do Brasil. Contem com o nosso mandato para cobrar diariamente do governo Zema a valorização e o investimento devido à UENG. Grande abraço, deputada Leninha. Também não está conosco o vice-presidente da comissão, que, por igual motivo, hoje ele tinha compromisso em Santos Dumont, é, na região da Zona da Mata, o que o impossibilitou de estar conosco neste horário. É, e é muito comum exatamente o conflito de várias atividades ao mesmo tempo, mas essa é uma audiência que tem transmissão pelo canal do YouTube da nossa... A Assembleia, possivelmente em algum lugar, em algum momento também terá transmissão ao vivo da TV Assembleia e fica disponível é, no, nas redes de comunicação da Assembleia Legislativa. Da mesma forma, vários encaminhamentos é, que serão feitos aqui durante a nossa audiência serão objetos de discussão e aprovação em reunião da Comissão de Educação. Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, ela se reúne. Extraordinariamente, toda quarta-feira, às 9h30 da manhã, e se reúne extraordinariamente, muitas vezes para promover debates tão importantes como o de hoje. Quando nós assumimos essa legislatura, e nós, na Comissão de Educação, é, nós buscamos chamar a responsabilidade de todas as demandas que são pertinentes à nossa comissão. Então, é dessa comissão a iniciativa da criação da Frente Parlamentar em Defesa, em defesa da Ciência, Pesquisa e Tecnologia. É, promovemos debates importantes relacionados à FAPEMIG, é, nossa, às nossas universidades federais, em relação ao contingenciamento é, que não é contingenciamento, é corte é, de recursos. Promovemos já um primeiro debate a respeito e vamos continuar promovendo os debates necessários pela valorização é, de uma, um espaço tão fundamental como as nossas universidades, sejam elas as nossas universidades federais, sejam elas as nossas universidades estaduais. Eu participei do primeiro debate é, na Comissão de Administração Pública, que debateu a Ueng e a Unimontes, mas no contexto da reforma administrativa. Reforma administrativa. Já tramitou aqui na Casa, mas os desafios da valorização, da proteção e do fortalecimento da nossa universidade estadual permanecem. Então, eu quero dizer a vocês, como presidenta da Comissão de Educação, que vocês têm nesta comissão um instrumento importante de luta, de defesa da nossa universidade. Aqui a gente não, não tem limites em realizar quantos debates quantas ações forem necessárias para promover o devido a devida valorização às vezes, quando nós precisamos de ações que extrapolem a nossa comissão, nós elaboramos, a exemplo, por exemplo, quando nós enfrentamos o debate da educação de tempo integral, que a comissão sozinha não conseguiu reverter o processo de diminuição, nós originamos várias ações. Desde a do aprovamento, da aprovação de requerimentos aqui, hoje nós temos uma PEC que tramita nessa casa para tornar a educação de tempo integral um direito resguardado pela comissão. Pela Constituição, até é, projetos de lei e também iniciativa do deputado professor Cleiton, que eu acompanhei, é, inclusive é, o diálogo com o Ministério Público na garantia desse direito. Então, quero dizer dessa nossa disposição permanente né, e não eventual, a audiência pública ela não, não é tratada por nós como um evento. Então, nós continuaremos buscando e encaminhando. É tudo o que for necessário na valorização é dos nossos é, dos nossos das nossas universidades. Eu queria pedir antes de organizar a fala, é, como nós tivemos uma audiência com pouco por pouco tempo, né, da sua decisão até é, a constituição. Eu queria verificar se tem alguma representação estudantil aqui presente conosco, DCE, DA ou alguma coisa semelhante? Eu posso estar desatualizada sobre o sobre a é... Deádio Você... Bar, Leopoldina. Tá bem. Vocês me passem aqui, passem para a assessoria, é um representante de vocês para compor a mesa conosco e trazer a, a voz e a opinião dos estudantes também, por favor. Verifiquem aí, só passar para a gente, vai compor a mesa conosco. Porque a mesa sem vocês fica incompleta. Né? Na, na nossa concepção de educação, a mesa sem vocês ela está incompleta. Então, verifique uma representação e informe aqui a mesa é que eu chamo para que a gente faça a composição. bem então combinando aqui a dinâmica a dinâmica é que primeiro a gente faça a escuta da universidade na sequência a escuta da representação do governo é, a representação dos trabalhadores a representação é, da dos estudantes e a representação do governo tá bem? e na sequência nós abriremos para que as pessoas que estão aqui também façam uso da palavra o combinado a professora Lavínia vai fazer uma exposição geral inicial os demais Convidados, nós vamos combinar um tempo de cinco minutos, de modo que a gente escute toda a mesa e consiga também escutar as intervenções daqueles que queiram contribuir neste debate, inclusive com sugestões de encaminhamentos que sejam pertinentes à nossa Comissão de Educação, além de todo o debate que será trazido aqui à nossa audiência pública. Então nós vamos exatamente começar com a professora Lavínia, que é a reitora da Universidade do Estado de Minas Gerais. Lavínia, com você. Okay. Boa tarde. Boa tarde. Aos presentes e às as, é, as pessoas que vieram da, da, da base da nossa universidade é, fizeram viagens. Longas, algumas mais longas, Não tem gente de Frutal, que é bem longe, né, Portari? Temos aqui de Campanha, Ubar, Leopoldina, é, Cláudio e Birité, não é tão longe, mas é muito importante essa unidade. Então, eu abro aqui é, me, os meus cumprimentos a vocês que estão. Aqui conosco. É, e nós estamos, nesta mesa, é, alinhados numa corrente, numa perspectiva, como a, pro, como a professora e deputada é, Beatriz Cerqueira disse, em prol ou pela valorização da nossa universidade, a UENG, a Universidade do Estado de Minas Gerais. Quero também abrir agradecendo ao professor Cleito, que a gente tem a honra de dizer que tem um dos seus diplomas, foi obtido junto a uma das unidades da Universidade do Estado de Minas Gerais, e também ao deputado Fernando Pacheco, que também. É ali da região de Cataguases, Leopoldina, já esteve conosco. E, em nome de vocês três, da, da deputada Leninha, que não pôde estar, mas a gente compreende, entende a importância é, da intervenção também da deputada, e queremos, então, iniciar essa, essa nossa manifestação agradecendo aos parlamentares. Da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, que as, subscreveram este requerimento, e a toda a comissão, é, não está aqui, mas com certeza também aprovou é, o, o, o Bartô, deputado Bartô, deputado Coronel Sandro, que são, e o deputado Betão, que são os membros da Comissão de Educação. Então, a gente agradece a comissão, e sabe, é, parlamentares. Nós, quando recebemos um convite, um desafio desse para trazer a discussão sobre a Universidade do Estado de Minas Gerais, para nós isso é muito importante, Eu acho que para o Estado de Minas Gerais dar uma visibilidade do lugar que eu considero dos mais importantes do ponto de vista, né, da, nem vou dizer da origem da universidade, pois ela é uma criação desse legislativo, mas eu entendo que a solução né, das questões ela passa sempre pela questão política. E o legislativo é esse lugar, o lugar da política, e a universidade, ela ampla, plural, diversa, é, plena de diversidade, ela não pode abrir mão também desse diálogo com a política, com os políticos, porque entendemos que a universidade ela tem uma finalidade que ela é muito transformadora. Nós fazemos uma universidade com este olhar. A universidade do Estado de Minas Gerais ela, ela está é, ela Está situada em 16 cidades. Nós temos 20 unidades acadêmicas. Atualmente, vou pôr óculos, é, ela, nós temos, em 2019, quase 22 mil alunos 21.644 alunos de graduação e pós-graduação. Nós temos um corpo docente. É, de 1.647 professores, 608 técnicos administrativos. Então, esse é o nosso maior patrimônio, são as pessoas. Somos nós que damos né, valor que, pra, e existência para esta universidade. Esta é uma universidade que tem cinco unidades em BH e 15 unidades no interior. Essa é uma, é uma universidade que oferece 115 cursos de graduação e o perfil de nosso alunado, dos nossos estudantes, nós temos 77% de estudantes oriundos de escola pública. Esse é um dado muito importante. Nós estamos numa fase em que a universidade. Nossa gestão começou há menos de oito meses. Nós estamos num momento de expansão dos nossos cursos de pós-graduação estrito senso, mestrado, doutorado e também de especialização. Mas eu não poderia deixar de trazer aqui ao conhecimento. É, de vocês que estão aqui, dos nossos parlamentares que nos apoiam, que estão é, nesse concurso conosco, é, trazer para aqui o, a situação, é, e eu vou pegar pelo lado orçamentário da Universidade do Estado de Minas Gerais. É, não quero fazer aqui um discurso da miséria da, da universidade desconstruída, da universidade. Que falta isso, falta aquilo. Mas eu pensei que esse, essa nossa tarde aqui tem que ser uma tarde para a gente dizer como a Universidade do Estado de Minas Gerais consegue tirar o máximo tendo o mínimo. Eu pensei nisso para trazer aqui a nossa reflexão. Trabalhar os nossos dados aqui na perspectiva de abrir o diálogo. Muito bom que tenhamos aqui na mesa a representação do, do, governo, é, do governo atual, porque a universidade, se ela tem um grande crescimento, e esse crescimento ele está marcado numa data, 2013. Nós tínhamos 5.200 alunos. Hoje, como eu disse anteriormente, temos quase 22 mil alunos. Se nós formos pensar no nosso orçamento, ele é o mesmo. Ele é o mesmo de 2013. Pensando até na questão inflacionária, eu diria que é menor. É menor. Então, isso não pode ser um exemplo de. Para as outras universidades. Ao contrário, nós temos que pensar que temos que sair desse patamar. O momento é difícil, sim, entendemos, mas o contingenciamento que está colocado para a nossa universidade, em, em torno do, do, do nosso orçamento, que é 202 milhões aprovado aqui, ó. 202 milhões. Depois eu vou dar algumas cifras comparativas com o orçamento de outras universidades, estaduais e até algumas federais, para a gente imaginar o que, que é o orçamento dessa universidade face ao seu conjunto de estudantes. Quanto que um estudante, em tese, é. Qual o investimento, não vou falar que é gasto, não, qual o investimento que o governo de Minas faz. Nos estudantes da Universidade do Estado de Minas Gerais, a partir desse orçamento que temos aí. Então, só para trazer aqui a reflexão, se nós, em 2013, tínhamos em torno de 5 mil alunos e o nosso orçamento era 160 mil, em 2019, esse orçamento no conjunto é 187. E desse 187, né, está aí já incluído, né, Fernando? A questão. Da, da, do contingenciamento dos 12 milhões de reais. E 12 milhões que estão contingenciados é da parte de custeio, não é de pessoal. E aí, hoje, a jornalista me perguntava, o que isso pode comprometer? Coisas simples, asseio e conservação, portaria de uma instituição, até mesmo a questão de insumos de laboratório, o é, um jardim, tirar, uma, capinar lá um jardim. São recursos que estavam reservados para o custeio. Uma, uma reforma de uma edificação. Então, a gente quer aproveitar esta audiência aqui para deixar esse, essa, esse pedido, esse registro de que é preciso rever esse contingenciamento. Já era muito pouco não dá para tirar mais 12 milhões, não dá. Então a gente acredita que essa questão pode ser revista pelo governo, tendo em vista a peculiaridade da Universidade do Estado de Minas Gerais. E a gente fez o um estudo, né, César? da média de investimento anual por aluno. Por exemplo, a Universidade Estadual da Bahia, se a gente pegar o orçamento dessa universidade, e, e quanto que seria o investimento por aluno? É em torno de R$ 52 mil reais por aluno. Fazendo uma conta simples. A média de investimento anual por aluno, é anual, tá, gente? Anual por aluno no Brasil, da, dados de 2016, é de R$ é, e, e 37 mil e alguns... R$ 37.500 é, por aluno investimento. Na UENG, eu vou deixar para falar por último. Na Unesp, esse investimento por aluno é em torno de 50 mil reais ano. Na Universidade Estadual do Maranhão, 23 mil reais por aluno. Na Universidade Estadual Norte Fluminense, em torno de 27 mil reais por aluno. Peguei duas federais, a da UFMG aqui em torno de 51 mil reais por aluno, a R$ 49 mil reais por aluno e a R$ 8.639 reais por aluno. É tirar realmente o máximo do mínimo. É ser resiliente. É sobreviver, né? e com o espectro que as nossas unidades irradiam ali naquelas cidades onde as têm as unidades nas que estão nas redondezas com estes investimentos então para é, apenas é, iniciar o debate eu eu trago aqui exatamente uma Abro essa, essa minha intervenção trazendo estes dados para que a gente reflita é, e pensar para pensar que nós aumentamos 332% o nosso alunado alunado nossa estudantada de 2013 a 2019 e estamos com aqueles recursos lá atrás então são questões que estão sendo acumuladas. E no final do ano passado, nós tivemos uma legislação aprovada. E nessa legislação aprovada aqui pela Assembleia, nós temos que assumir responsabilidade com as unidades que é, foram absorvidas e nós temos que dar respostas. Nós temos unidades, cada uma delas, das menores às maiores. Com sua importância para o município, para a educação na região, para a educação básica. Então, é, vamos apenas iniciar essa reflexão com estes dados, imaginando que queremos abertura de diálogo com o governo, queremos o apoio da Assembleia Legislativa, para que a gente possa, sim, ter a compreensão deste legislativo que a universidade ela tem um protagonismo importante mas que precisa sim de apoio quer seja o apoio político mas também precisa da questão financeira para sua sobrevivência então eu agradeço e vamos passar para mais dados porque senão eu falo sozinha aqui né? muito obrigada Lavínia muito obrigada pela sua intervenção é. trazendo uma realidade que precisa de fato ser discutida aqui no legislativo. Também registro a presença do deputado estadual Fernando Pacheco, que escutou um chamado importante e mesmo não fazendo parte da comissão de educação está aqui conosco nessa tarde para os debates. Obrigada, deputado. É, nós estamos optando aqui por ouvir, né? E fazer as os deputados farão suas intervenções daqui a pouco. É, nós vamos ouvir agora o Tiago Torres que é vice-reitor da universidade boa tarde a todos cumprimento à deputada Beatriz Cerqueira pela presidência é, deputado professor Cleiton também que nos apoia demais todos os dias em todos os momentos que a gente solicita ele está prontamente a, a serviço da UENG, a, a serviço da comunidade acadêmica o deputado Fernando Pacheco, que recentemente esteve lá na Reitoria também tomando um café com a gente, é, também está muito aberto ao diálogo. Cumprimento todos os deputados da Casa, os representantes do governo que estão aqui presentes, os representantes dos sindicatos. As pró-reitoras e pró-reitores, os professores, alunos servidores técnicos administrativos, principalmente aqueles que vieram do interior, que vieram de ônibus aí, gastaram algumas horas do dia para chegar aqui. A gente sabe da dificuldade que é enfrentar essas estradas, mas vieram aqui por essa questão importantíssima que é debater a universidade dentro da Assembleia Legislativa. Eu gostaria de começar tratando da. É, de uma questão muito, muito peculiar da UENG e importantíssima, crucial para a gente nos dias de hoje, que é o grande número de professores designados que nós temos. Né? É, uma, é uma força de trabalho importantíssima para a gente, né? na verdade é o motor da universidade, mas hoje nós temos aproximadamente 600 professores efetivos e mil e... Pouco mais de 1.100 professores designados. Né? É, então, isso é um, é um cenário é, que, que, que trava demais as ações da universidade. Né? É, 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 importante, é importante nós discutirmos aqui a questão do concurso docente né? concurso para os, para os servidores técnicos administrativos. Atualmente nós estamos com 34 editais publicados, dois deles inclusive já estão até em fase de conclusão é, do curso de Direito de Diamantina e Ituiutaba, que já estão para ser homologados e aí nós aguardaremos ansiosamente a nomeação desses professores pelo governador. Né? Além disso, é, outros, outras, uh, outros editais é, é, estão aí em fase de, de, de execução. E vai ser importantíssimo para a gente a gente dar esse salto aí é, com professores de carreira dentro da nossa universidade. Além disso, tem, tem 107 vagas autorizadas para técnicos administrativos que também aguardam. A publicação do edital pela Secretaria de Planejamento. Então, isso é um, um fato importantíssimo para a gente. Gostaria de destacar que também a questão da assistência estudantil na universidade, que, mesmo timidamente, nós estamos agora fazendo valer a lei de assistência estudantil, né, é, é, com um recurso ainda muito pequeno, é, que a gente precisa avançar também nessa questão, mas a Lavínia falou aí muito bem da nossa questão orçamentária. Né? É, diante do nosso orçamento aprovado e daquilo que foi contingenciado. A única parcela ou, ou a única parte que não foi retida em nada foi para assistência estudantil. No, no, no restante, todas as pró-reitorias tiveram aí alguns cortes e hoje, basicamente, as nossas pró de extensão, de graduação ou ensino, né, e a pró-reitoria de, de, de pesquisa e pós-graduação, elas trabalham quase que para pagamento de bolsa. Bolsa PIBIC, né, de, de, ou o PAPQ na pesquisa, ou o PAEX. Né? Então, aço, recurso mesmo para ações políticas né, da universidade, no âmbito da pesquisa, do ensino, da extensão, ficam muito dificultados por, por essa restrição orçamentária. Queria levantar aqui também, aqui, é, é, rapidamente, a questão do Hidroex, é, da Fundação Unesco Hidroex, é, porque, recentemente, esse assunto ele voltou à tona lá na reitoria, para quem não conhece, a Fundação Nesco Hidroex é uma fundação que foi criada lá, no, lá na cidade de Frutal, é, é, e ela trabalhava em, em, é, próxima à unidade frutal né, da, da UENG. Ela foi extinta, e a UENG absorveu, pela lei de extinção do, do Hidroex, a UENG absorveu os convênios e os bens móveis é, é, da, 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 do Hidroex, equipamentos científicos, veículos e tudo mais. Pois bem, hoje o que a gente tem lá... É um cenário de uma série de prédios que estão inacabados, né, que a gente precisa retomar as obras, inclusive a própria biblioteca da UENG mesmo que estava praticamente pronta e falta só é, é, uma, uma, um aumento da, da força da, da energia elétrica né, para alimentar a biblioteca, para fazer funcionar uma biblioteca belíssima, né, e que a gente não pode fazer uso por conta disso e ao mesmo tempo então o patrimônio vai sendo deteriorado. Além disso a gente tem equipamentos lá de alta complexidade na casa das, às vezes das centenas. É, é, dos mil reais né? e, e, e que estão parados Encaixotados é, Além disso, ônibus também Lá a gente tem é, veículos como é, Ônibus zero quilômetro Parados há, há cinco anos né? por, por, Pela não utilização Por conta da não execução Dos convênios e tudo mais E por conta da burocracia que, que, que trava tudo Então é, uma, é um ponto importante essa, essa, A gente retomar essa questão do hidroex E dos, dos equipamentos Queria reforçar aqui também a questão da aplicação da Lei 22.929, que destina uma fatia dos recursos da FAPEMIG para a UENG. Isso é importantíssimo para a gente, né? é, porque hoje é quase que desleal nós disputarmos com as federais, né? sendo que a gente ainda é uma universidade com 30 anos, uma universidade que está em construção. É, é, boa parte do corpo docente da universidade chegou recentemente na UENG. Então, a gente precisa fazer valer essa lei para a gente conseguir ter fomento para os nossos projetos de pesquisa, para os nossos projetos de extensão e ensino e para a gente conseguir fortalecer a universidade com esse tipo de prestação de serviço. E, por fim, destacar que a universidade ela está aberta, né, fazer uma provocação sadia aí para o governo, para a secretaria de Estado de Educação, que a universidade está aberta aí para trabalhar junto com a secretaria de Educação nas políticas públicas, principalmente envolvendo a educação básica, né? e além disso a universidade também está aberta aí para para outras pesquisas e demandas do governo envolvendo é, biocombustíveis, envolvendo a exploração do nióbio, envolvendo é, é, Outras áreas da ciência e a questão do design também, que é uma escola fortíssima que nós temos, né? além de outras unidades, e que é importante a gente destacar. Então, a gente agradece a oportunidade de poder falar aqui na Assembleia mais uma vez e que tenhamos um ótimo debate. Obrigada. Já, Já está aqui conosco o estudante de pedagogia é... da UENG de Birité, Juan. Debian, falei certinho? Juan, que conosco, representando é, os estudantes. Nós vamos ouvir agora Simone Medeiros, presidenta da Associação dos Docentes e das Docentes da UENG. Boa tarde a todos. Boa tarde, Boa tarde a todos e a todas. Agradeço mais uma vez a essa comissão que recebe a Universidade do Estado de Minas Gerais. Cumprimento a todos e a todas, deputados e deputadas, na pessoa da, da deputada Beatriz Cerqueira e do professor Clayton, que sempre tem nos apoiado na luta em defesa das universidades estaduais. Mais uma vez, falo nessa comissão em nome dos nossos 1.647 docentes, 21.748 alunos, 608. Técnicos administrativos. Ressalto nesse momento o papel dessa Casa como mediadora das relações entre o governo e a universidade. O primeiro ponto que eu lembro aqui é que não há caminho para quem não sabe aonde vai chegar. Estamos desde 2016 sem o Plano Estadual de Educação. Essa casa, por várias vezes, é, realizou audiências, apresentou comissões, apresentou propostas e não foi votado o plano estadual de educação. Minas não tem um plano estadual de educação. Então, Minas não sabe onde quer ir com a educação pública. E no plano estadual de educação estão previstas metas claras para o ensino superior no estado de Minas Gerais. Então é um pedido, é um apelo para que a gente retome os debates em torno do plano estadual de educação. O governo Zema segue uma trilha conhecida por nós da educação. Aqui ninguém é bobo, né? A gente já conhece esse caminho. Primeiro desmobiliza. Faz-se um discurso da anti-intelectualidade, um discurso anti-científico. Um contingenciamento de recursos. Olha, não é corte, não. É só um contingenciamento. É porque a gente pegou o Estado com déficit fiscal, nós pegamos o herança maldita e quando ele assumiu o governo, ele sabia muito bem aonde ele estava se metendo. Não era segredo para ninguém as condições das finanças do Estado. Depois vem o sucateamento, que nós também conhecemos bem, promoção de cortes. Precarização das universidades. Assim fica mais fácil dizer, né? a coisa pública não funciona. Está vendo? Essa universidade não presta, não, for, não faz nada de bom, é precarizada. Olha, está toda sucateada, olha, o prédio está caindo aos pedaços, está todo pichado, olha, o banheiro está tudo entupido, olha, a unidade de divino, está lá no meio do mato. Que universidade é essa no meio do mato? E aí, não, bom é o privado. É? A gente conhece esse caminho. Aí vem o terceiro momento, bom, eu privado. Aí começa a mostrar as universidades privadas e diz para os nossos alunos que 73% deles são de escolas públicas. Que bom mesmo seria se eles recebessem um voucher para estudar numa instituição higienizada, privada, ou para estudar à distância, quem sabe, né? numa teleaula da vida. Né? Então, esse caminho a gente conhece bem. Quarto momento é o fim do ensino superior mesmo. Aí privatiza tudo. Né? O que é bom, já que o bom é o privado, né? como sempre lembra a Beatriz, nos seus textos, nos seus escritos, nas suas, nas suas falas, a gente está vivendo é sob a égide do não Estado. Né? O povo não quer Estado, segundo a cabeça de alguns gestores. É um governo, gente, mesquinho. Que corta recursos das universidades estaduais que não representam nenhum por cento do orçamento do estado. É? A, a estadua as estaduais São Paulo elas têm uma verba, se não me engano, de 8% por cento do orçamento do estado. As nossas duas universidades estaduais elas não representam nenhum por cento do orçamento do estado e tem um contingenciamento e um corte dos seus recursos. É? Como sobreviver a este momento? Como vamos ter tranquilidade? Eu sou presidente do sindicato e a gente não tem tranquilidade para trabalhar né? num contexto de desmonte, num contexto de corte, num contexto de ameaça de despejo de prédio. Porque o aluguel é muito caro, vocês não podem ficar aqui, vocês têm que arrumar um prédio público, seja lá qualquer casebre, para vocês se enviarem. Com restrição de entrada de horário de estudantes e professores na Unidade Barbacena, não pode entrar. Não pode entrar uma aluna trans, porque os alunos do, do ensino fundamental vão ser contaminados pela, pela aluna trans. Sabe? Como que a gente tem paz para trabalhar num ambiente com ameaça de corte do nosso auxílio financeiro de R$ 69,00 todo mês? Ai, será que a gente vai receber o auxílio financeiro, que é o nosso vale-refeição? É o nosso vale-refeição? É o nosso auxílio-transporte? Como que a gente tem tranquilidade para trabalhar num ambiente desse? Né? A gente vive, né, os nossos colegas, o Tiago lembrou bem aqui, os nossos colegas têm vínculos precários com a universidade. A gente está vivendo um ambiente predatório: é professor denunciando professor porque ele está com medo de ser demitido e entrar na lista do corte. A gente não tem sossego para trabalhar, é todo dia. É todo dia ameaça de demissão dos professores designados, ameaça de ampliação de carga horária para além dos limites estabelecidos na, na legislação dos docentes efetivos. Né? São parcos recursos para projetos de pesquisa e extensão, em que os professores ficam digladiando entre si, lutando por vírgulas em notas de projetos, que são projetos todos que deveriam ser executados, são podados são podados, e a gente sabe que não é por falta de esforço da nossa reitoria, não é por falta de esforço da nossa equipe, é pelo corte mesquinho de recursos do governo. Como vamos ter trabalhar, é, tranquilidade para trabalhar em ambientes sem, sem capina, com banheiro sem lavar de, desde fevereiro, infestado de insetos, infestado de baratas, com infiltrações e outras mazelas? Né? Como sobreviver esse, a este momento? Eu digo sempre: nós somos guerreiros. Né? A Ueng existe há 30 anos. Eu fui aluna da Ueng, enquanto estudante de pedagogia, briguei muito, lutei muito, fui presidente do diretório dos estudantes da universidade. E nós vamos sobreviver, nós vamos resistir, nós vamos lutar. Nós vamos para as ruas, nós vamos para o rádio, para a TV, para mostrar. Que este corte mesquinho dos recursos da universidade não passará. Não passará. Sob pena de né, sofrermos as sanções do governo. Mas nós vamos lutar firme. Nós vamos lutar contra qualquer destruição do patrimônio da universidade do Estado. Né? A gente está aqui em defesa de uma educação de qualidade, em defesa do ensino gratuito, em defesa do atendimento do nosso alunado. É, agradeço imenso a oportunidade de debater a universidade, de dizer neste espaço aqui né, e pedir mais uma vez aos deputados que façam a mediação entre a relação entre o governo e a universidade para a manutenção do mínimo de recursos que a gente tem direito a receber. Obrigada. Obrigada, Simone. Obrigada pela importante contribuição. Nós vamos ouvir a palavra agora do Pró-Reitor de Planejamento, Gestão e Finanças da Universidade, Fernando Antônio França. Boa tarde a todos. É, gostaria de agradecer na figura da deputada Beatriz e aos demais deputados à presença, a presença de gente. Discutir a UENG. eu acho que isso é de suma importância, discutir a nossa. Realidade, é, cumprimentar também aos alunos, professores, técnicos, diretores, principalmente aqueles que vieram do interior para estar tá aqui, para a gente discutir. E a voz de vocês é muito importante, porque vocês estão na ponta, vocês realmente entendem o impacto da falta de recursos. São vocês, e, como disse a Simone, não é de responsabilidade da reitoria se está faltando alguma coisa. A gente também está fazendo o nosso máximo com o mínimo. Essa é a realidade. E para resgatar o porquê que a gente está nessa audiência, o que, que provocou essa audiência e, e deixar bem claro que esta gestão da reitoria está em diálogo com o governo o tempo inteiro. Então, eu gostaria de ressaltar o porquê que estamos aqui. É, no dia, salvo me engano, oito, 28 de março, 28, não, 8, 8 de março, recebemos um comunicado da Câmara de Orçamento e Finanças que é presidida. Pelo secretário de Planejamento, solicitando que novas designações de contratos temporários, é, renovações, tudo deveria passar por essa Câmara de Orçamento e Finanças. E o que a gestão dessa universidade fez? Não foi peitar o governo, pelo contrário, foi encaminhar todos os nomes que deveriam passar por essa recondução até o mês de julho, ou seja, o primeiro semestre inteiro. Isso foi encaminhado no dia 23 do mesmo mês. Até o dia 28, a gente não tinha tido resposta nenhuma por parte da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, da Câmara de Orçamento e Finanças, se poderíamos ou não poderíamos renovar esses contratos. Tínhamos a única coisa no processo um parecer da área técnica que não via óbice em fazer a renovação. Dessa forma, junto com o professor Lavigne, o professor Tiago, sentamos e decidimos por renovar todos esses contratos mesmo não tendo a autorização expressa da câmara de orçamento e finanças porque tínhamos uma sinalização da área técnica positiva portanto para nós não havia óbice para nossa surpresa na semana seguinte a câmara de orçamento e finanças negou a renovação daqueles contratos alegando que já tinham passado e que portanto não cabia mais fazer essa discussão e solicitando maiores explicações para os contratos subsequentes que iriam vencer. Enviamos um novo ofício à Câmara de Orçamento e Finanças, explicando que já havíamos renovado e que, portanto, queríamos a convalidação e detalhamos novamente a função de cada uma. Pela segunda vez, fomos negados. Pela terceira vez, solicitamos a convalidação e detalhamos, ao mínimo detalhe. E isso posso disponibilizar para qualquer um o que nós enviamos. E a gente tinha certeza que iria ser aprovado, que aqueles servidores eram imprescindíveis, como são imprescindíveis, porque a universidade trabalha no máximo. No mínimo. Então. Para nossa surpresa, não só recebemos uma negativa, eu o professor Lavini o professor Tiago estavam no espaço, fazendo a inauguração de um laboratório de tanacopraxia, então, um laboratório de medicina que não é barato, então em tempos de crise mesmo assim a gente ainda conseguia inaugurar laboratórios. Junto, e aí ressalto com a UFMG, a, a, que fez né, a doação dos, dos, dos corpos, dos cadáveres, para o, para o curso de medicina lá em Passos, de dois cadáveres. Quando a gente recebe a informação de que não havia apenas negado pela terceira vez, como também havia encaminhado para a Controladoria Geral do Estado para apurar a responsabilidade de termos renovado esses contratos sem autorização. E aí, depois de praticamente dois meses e meio, eu e a professora Lavina não vimos outra opção, a não ser realmente efetivar aquilo que havia sido nos pedidos ou seja, fazer a demissão daqueles servidores, porque chegou ao ponto que poderíamos ser responsabilizados administrativamente. E aí, o que era imprescindível na fala, o governo entendeu que foi imprescindível na prática, porque fecharam a unidade de Birité, a unidade de Leopoldina, a unidade de Campanha, Uba, só para termos alguns exemplos. A unidade de Passo ficou sem biblioteca no maior prédio. Não tinha bibliotecário no meu prédio, teriam que fechar a unidade, a biblioteca daquele prédio. Estamos falando de 23, 23, 22 servidores, 22. E aí houve uma intensa mobilização por parte dessa gestão. Assim que eu e a Lavínia chegamos de passos na terça-feira, o professor Tiago foi à reitoria para comunicar o que estava ocorrendo. Eu e a Lavínia fomos chamados aqui na Assembleia para tentar entender o que estava acontecendo. Na quarta-feira, alguns deputados já entraram em contato. Durante o Conselho Universitário, nós conseguimos uma audiência com o Secretário de Planejamento e Gestão. Explicamos o que estava acontecendo e qual foi o impacto que foi gerado, porque já não era um potencial impacto, já não era imprescindível, já não era só o fato, a possibilidade de não ser se realizou. O secretário de Planejamento entendeu os nossos argumentos e voltou atrás na decisão na quinta-feira pela noite. Não se pode dizer que não houve diálogo. Está claro e evidente que houve diálogo e que está claro e evidente que quando a gente fala que não dá para cortar, não dá para cortar. Mas precisou haver o corte e mobilização. Para que o governo percebesse isso. Então, nós queremos o diálogo, estamos dispostos ao diálogo, só que, entretanto, não tem como haver corte. E isso eu estou falando de 22 servidores especificamente. Quando a gente analisa o orçamento da universidade, a professora Lavínia já bem falou, não há como fazer nenhuma redução. Nós somos chamados no início do ano, por parte da subsecretaria. Agora, de logística, antigo, CSC, agora não vou lembrar qual que é o nome que ficou, para poder tratar de diminuição do aceito e conservação da universidade. Nós mostramos para a técnica que não tinha como diminuir, não tem como diminuir. E eles acataram. Realmente, vocês não têm como diminuir. Porque é só se fosse. Eu tenho quatro porteiros de unidade. Se eu tirar um posto de trabalho, em algum momento não vai ter porteiro. E aí eu vou perguntar: se acontecer qualquer coisa na unidade, quem que vai ser responsabilizado se eu não tenho porteiro? Só que isso é redução de contrato. Nós reduzimos os contratos aqui de aluguel do Campos Belo Horizonte, reduzimos em mais de 20% o contrato de aluguel, estamos fazendo gestão. Estamos reduzindo. Estamos contribuindo com o governo. O que a gente está pedindo é o diálogo. E tem-se esse contingenciamento, não afetou o contrato de assem e conservação. Mas o maior contrato na universidade hoje é de assem e conservação. E ele no limite consome 1,5 milhão do orçamento da universidade por mês. Vai chegar um ponto que não vai ter orçamento mais com contingenciamento para manter o acervo em conservação. Então se vocês estão entendendo que não tem como fazer contingenciamento do ponto de vista de contrato, entendo que não tem como fazer contingenciamento no reflexo desse contrato, que é o gasto dele. Então, a gente gostaria realmente de que o governo entendesse que nós estamos fazendo, e não é de hoje, é de sempre, uma redução dentro do que é possível. Só que a universidade veio vivendo nos últimos quatro anos no limite do possível. Então, não tem como fazer mais nada. Não há como cortar mais nada, porque não tem onde cortar. Agora, se o governo quer que corte, que ele. Pague as consequências do corte, não a universidade. Porque, se falar que vai ter que demitir, igual foi feito, dos nossos servidores PSS, contratos administrativos, que havia que cortar, nós prontamente chegamos até o limite e cortamos. E o governo sentiu o que é o corte. A gente espera, com essa possibilidade, com esse debate, demonstrar para o governo. Que a gente está disposto a conversar. Mas não é na base do vai fazer que vai resolver. Nós temos as nossas necessidades e elas já estão completamente no limite. É no limite. Nós temos, se for cumprido o orçamento desse ano, 50 milhões de custeio. Só fazer uma conta rápida. Se eu gasto aproximadamente um milhão e meio só com a e conservação por mês, isso vai chegar. 3 milhões em dois meses, 12 milhões no ano. Não vai sobrar muita coisa. Isso está incluso as bolsas de pesquisa, a professora Magda pode dizer melhor. As bolsas de extensão, o professor Moacir pode dizer melhor. As bolsas de assistência estudantil, que não sofreram nenhum tipo de contingenciamento, o professor Moacir também pode dizer melhor. Entretanto, Fizemos redução, o professor Michel pode explicar melhor. Não iremos realizar vestibular próprio esse ano. Iremos utilizar o Enem. Isso dá uma redução de um milhão e meio no custeio da universidade. Conversamos junto ao Conselho Estadual de Educação para que possamos adotar a biblioteca virtual. Isso dá uma redução de aproximadamente um milhão no ano. Um milhão e meio no ano, o professor Michel está me corrigindo. Estamos fazendo gestão. Estamos cortando. Não vou dizer que nós estamos cortando, não. Nós estamos fazendo gestão e estamos aprimorando a utilização do recurso. Não quer dar mais? Tudo bem, nós vamos brigar pelo a mais. Agora, cortar já não tem como. Tem seis meses que nós estamos vivendo no limite. E esse limite, uma hora vai estourar a não ser que eu corte porteiro. Porque hoje, vocês podem acompanhar na maioria das unidades vê se tem jardinagem. Capim está crescendo. Vê se eu tenho como cortar. Infelizmente, não temos mais. Então, nesse sentido, eu coloco. A universidade está fazendo a parte dela. Queremos um diálogo com o governo. Esperamos que esse debate abra o diálogo. Obrigado. Muito obrigada. Muito obrigada mesmo. Para aqueles que passaram a nos acompanhar através da TV Assembleia ao vivo, quero compartilhar que nós estamos aqui na Comissão de Educação realizando uma audiência pública que debate a situação da Universidade Estadual de Minas Gerais. Quero passar a palavra agora para o estudante de Pedagogia da UENG de Iberité, o Juan, que trará também a sua contribuição. Weng! O Engi! Primeiramente gostaria de desejar boa tarde a todos, agradecer a banca pela oportunidade de valorização com os estudantes aqui presentes e que a minha voz Ela não está sendo ecoada no singular, está sendo no plural, por milhares e milhares de vozes de estudantes de todo o estado de Minas Gerais, que estão sofrendo contra a imoralidade nesses cortes. Então, eu estarei lendo, e literalmente eu não vou estar formulando uma frase própria. Eles anotaram, e todos os representantes que anotaram, eu estarei lendo literalmente o que eles escreveram, porque eu não estou falando nesse momento sozinho. Entretanto, fazendo uma breve introdução, o que a gente está lutando aqui não é simplesmente para recursos para o Estado, para os estudantes, etc. Em 13 de dezembro de 1948... Com a Declaração Universal dos Direitos Humanos, a educação foi um direito fundamental garantido para todos os seres humanos que leva à dignidade. Então, é desumano você cortar da educação, você tirar dos mínimos, enquanto você tem vários e vários outros recursos que podem estar sendo trabalhados, cortados e melhor redistribuído para uma ascensão melhor de todos nós. Então, um problema que a gente está vindo aqui debater, há 20, 30 anos, a gente estava debatendo o mesmo assunto. Então, a gente chega, a gente não tem que ficar mais debatendo o mesmo assunto. A gente tem que dar um passo e entender que corte não deve existir e que dinheiro em educação é investimento. Começo com o pessoal da FAI, do de Belo Horizonte. Eles requerem. O prédio alugado é alugado. E está com o aluguel atrasado. Infiltração, sem biblioteca, sem funcionário da limpeza, tem estagiários. Houve os cortes na Bolsa. A FAI é o único no estado de Minas Gerais dentro da UENG que oferece mestrado e houve os cortes em todas as bolsas pelo CAPS. E eles fazem faz uma pergunta, e a gente, da Ueng copia, poderíamos dizer, entre aspas, todas essas dificuldades relacionadas à FAI. É, agora, quando a gente pega um principal ponto, a FAI exige o campus da própria Ueng Belo Horizonte. E eles fazem uma pequena pergunta: que talvez se alguém puder estar tá respondendo. Já que o aluguel é alugado não sei de quem, qual setor, e tem tantos prédios públicos na, em Belo Horizonte, por que, que pelo menos não é passado para um prédio do Estado a fai? Então é uma pergunta que fica. É, primeiramente também eu também achei fantástico o pessoal da Zuei mais afastado estar tá presente. Então o Bar eles estão requerendo em nome do diretório acadêmico eles estão dizendo: falta de estrutura nos laboratórios, em salas de aula no prédio. Chove dentro da unidade. Com socateamento, nossa unidade é uma das das primeiras a serem fechadas. Banheiros em situações precárias. Biblioteca falta acervo de livro. Falta do corpo docente para ministrar aulas, principalmente no curso de design. Falta de materiais do laboratório de química, ciências biológica e design. O Eng Leopoldina. Há oito anos coabitamos em uma escola estadual, enfrentando dificuldade tanto na expansão da unidade quanto na manutenção. Chove dentro das salas. Gente, é um pouco. Porque a gente, na UENG-BRT, a gente tem um apoio, e um suporte, e esse tipo de coisa não acontece. Então, quando a gente escuta que dentro da UENG você está estudando, chovendo dentro de sala, é, não tenho palavra, não tenho voca, vocábulos para poder definir quando eu leio isso. Não temos bibliotecária. Não temos banheiro próprio e o dos professores sem condições de uso. Diante do último corte de contrato temporário, ficaríamos com somente um técnico de administrativo, inviabilizando o funcionamento da nossa secretaria. O corte na pesquisa, extensão está afetando a nossa permanência na universidade. E eles também requerem precisamos de um prédio. Dentro dessas falas, entrando, acredito que não tem nem muito mais o que falar. Referente a tudo que já foi exposto, mas eu gostaria somente de pedir que fosse respeitado a dignidade dos seres humanos. E, especialmente, se a gente quer um Brasil melhor, a gente tem que investir em educação. Muito obrigado e paz e bem a todos. Obrigada, Juan, pela contribuição. Só, só para aqui, só para eu fazer o registro, nós estamos aqui com estudantes da Ueng de Ibirité, Leopoldina, UBA, Belo Horizonte, isso? Muito bem, muito obrigada. Sejam todos sempre bem-vindos à nossa comissão de educação. Nós vamos ouvir agora. O Leonardo Carvalho Ladeira, que é assessor de Relações Institucionais da Secretaria de Estado da Educação, aqui representando a Júlia Santana, a secretária de Educação, que foi convidada para esta audiência. Boa tarde a todos. É, então, eu quero justificar a ausência da secretária, está com uma agenda muito forte. É, e ela tem já vindo aqui em, em muitas audiências na Assembleia, ela não se furta de fazer isso, mas infelizmente não é possível atender a todos os chamados. Bom, é, a Secretaria de Educação não tinha e não tem ainda formalmente, porque a reforma não está finalizada a reforma administrativa um vínculo com as universidades, com o ensino superior. Anteriormente, no governo passado, esse vínculo era com a Secretaria de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior. Tinha lá uma subsecretaria de Ensino Superior. A reforma traz essa subsecretaria de Ensino Superior para a Secretaria de Educação e as unidades, então, Weng e Montes passam a ficar vinculadas à Secretaria de Educação, com toda a sua autonomia universitária que possuem. É, e aí qual o papel então de uma subsecretaria de ensino superior tem alguns papéis burocráticos por exemplo a autorização de cursos é, o conselho estadual de educação se envolve diretamente na autorização dos cursos de ensino superior e aí então essa subsecretaria tinha inovado, criado um banco de avaliadores para poder fazer todas as avaliações, são avaliações externas das instituições universitárias e que passam por aprovação no Conselho e há necessidade de homologação por parte anteriormente da Secretaria de Ciência e Tecnologia, agora por parte da Secretaria de Educação. Então, essa é um, uma coisa burocrática a ser feita, mas também cumpre um papel de articulação, exatamente nisso que a, que a reitora disse aqui: de espaço para conversar com o governo, para apresentar as demandas, para reforçar a importância do trabalho que oferece para a população mineira, a importância de um trabalho que é de educação também, uma educação superior, mas está também envolvido na educação. E uma oportunidade de diversas parcerias muito interessantes entre a educação básica e o ensino superior, que vão desde a formação dos professores, capacitação dos professores, que as universidades já têm muito know-how para isso, até projetos de extensão também, né, é, que nós podemos compartilhar também muitos dos que são exercidos pelas universidades. Então, essa aproximação ainda não é efetiva. É, nós estamos aqui convidados estamos eu tenho lá pela área de relações institucionais feito reuniões com as universidades para já tentar começar a conhecer mais as demandas tentar dar, dar mais o apoio para o que for necessário como esse momento aí é um momento muito frágil né dessa necessidade dos cortes então na interlocução para tentar ajudar a é, dar racionalidade para esse processo é, e o que a gente pode contribuir, a gente já tem contribuído. Eu não tenho, é, eu tenho acompanhado né, com a professora Lavínia, com o Fernando, eu tenho acompanhado as dificuldades, a gente tenta fazer interlocução também com os órgãos de controle, Secretaria de Planejamento, Secretaria da Fazenda, mas ainda na dificuldade, né? Como vocês têm visto, ainda é necessário muitas coisas mais para dar um funcionamento. É, mais digno, como tem dito aqui, eu, inclusive o representante estudantil disse: dignidade, para ter dignidade nessa instituição de ensino superior. E eu, eu vou me limitar a isso, a minha contribuição aqui para hoje, então, exatamente por não ter ainda essa função tão evidente. Eu só gostaria, é, professora Simone, de complementar com uma informação que na fala sua a senhora disse que não tem plano estadual de educação. Ele foi aprovado e publicado dia 27 de dezembro do ano passado, 2018, tá? É a lei. 23.197, 2018 já é o plano, contempla todas as questões, inclusive de ensino superior. Então, é claro que ainda carece de uma efetivação, porque o plano vai até 2027. Então, é claro que ainda é necessário muito trabalho para executar todas as metas ousadas propostas nesse plano. Mas a gente já existe, vocês, os senhores aqui podem acessar também. Tá bom? É isso, minha contribuição por enquanto. Eu estou à disposição. Muito obrigado. Obrigada, Leonardo. É, eu queria aproveitar e fazer um convite que eu acho que pode ser muito significativo para todos nós que defendemos a valorização da nossa universidade estadual. Na próximo, no próximo dia 10, a Assembleia Legislativa inicia um processo inédito é, de fiscalização do Executivo. Que nós aprovamos no início dessa legislatura, através de uma emenda, numa PEC, que se tornou uma emenda à Constituição do Estado. Foi a primeira uma das primeiras votações que nós, dessa legislatura, eh, tivemos, na minha opinião, a honra de fazer, no sentido de obrigar o Estado, através das suas secretarias, a cada quatro meses, prestar contas do trabalho que vem realizando. Então, começa no dia 10 e vai até o dia 19. É, a presença de secretários de Estado aqui na Assembleia Legislativa, prestando contas a partir de uma pauta previamente articulada das comissões, mas que os secretários obrigatoriamente estarão aqui na Assembleia apresentando o trabalho desenvolvido no primeiro quadrimestre. Então, há. As pautas da educação, elas têm uma interface com várias outras secretarias, é, então nós somos convidados a várias, a várias destas destes momentos de audiência, né, de prestação de contas, é, mas a nossa, em específico, é no dia 13, às 9 horas da manhã. Então eu quero deixar o convite a todos que estão conosco aqui na audiência. A todo o corpo diretivo da Universidade Estadual, ao movimento estudantil, ao movimento sindical da educação, porque este é um processo muito importante para que nós possamos, à luz da realidade, comparar, de fato, o que o legislativo está fazendo a cada quatro meses. Então, o primeiro processo agora acontece. É, Agora em junho, né? Essa, essa é a nossa primeira iniciativa. E também no caso da Comissão de Educação, nós tivemos a presença da secretária em duas oportunidades uma convocada para debater a situação da segurança das escolas, logo após o anúncio do encerramento de um contrato de vigilância nas escolas estaduais, cuja situação nós ainda não conseguimos reverter, e uma segunda a convite para debater a educação de tempo integral integrada também foi uma experiência para nós da comissão muito difícil porque nós encerramos 2018 com mais de 100 mil matrículas na educação infantil e o governo do estado reduziu para é, o anúncio a época foi de 30 mil e depois de um processo de pressão da Assembleia Legislativa terá uma ampliação a partir do segundo semestre. Mas, no caso da educação básica, que eu sou oriunda, como representação sindical, nós ainda estamos sem resposta sobre 9 mil postos de trabalho de pessoas que se inscrevem para a contratação precária, porque projetos na educação básica via de regra por contratação precária, as pessoas se inscreveram e todas as semanas nós nós recebemos trabalhadores em educação desempregados, exatamente porque o programa não iniciou com a vitalidade que deveria ter iniciado, mantendo o número de matrículas conforme 2018. Então, é, no caso da educação, a presença específica da secretária é, foi nesses momentos. As demais atividades nossas da comissão, sempre com representação da Secretaria de Estado da Educação aqui conosco. É, eu vou passar a palavra agora para Magda Lúcia, que é pró-reitora de Pesquisa e Pós-Graduação da nossa universidade. Já virou nossa universidade. Segundo. Ótimo. É isso, mesmo. é isso. que nós queremos. Bom, gente, boa tarde, mais uma vez, principalmente, né, agradecendo à mesa essa atenção especial, professor, a deputada Beatriz. Que teve essa iniciativa junto com o deputado professor Cleito, a Leninha. Agradeço a presença do deputado Fernando, aqui também presente. E, e a todos vocês né, que vieram enriquecer esse momento e aglutinar forças para a gente falar da nossa universidade e das suas precariedades, especificamente nesse momento árduo e duro que nós estamos vivendo. Né, vivemos um momento como falou o Fernando, como falou a professora Lavínia, o professor Tiago, de cortes, né, de contingenciamentos, de cortes, cortes na pesquisa. Né? Nós tivemos aqui recentemente um um, um, um ato público também, aqui da Assembleia, falando da FAPEMIG. Na né? FAPEMIG nós tivemos o corte de 240 bolsas, nós da UENG, né que somos muito pequenas, imagina esse volume nas outras universidades do estado de Minas. Mas para nós isso é muito, é muito caro, né vai nos causar uma lesão é, digamos um, um, um trato negativo nas questões do conhecimento. O que nós temos, de fato, né, enquanto pesquisadores, enquanto professores, enquanto é, universidade, é que é acreditar no investimento que é geração de futuro, geração de futuro é exatamente o que nós podemos produzir. É, são bens imateriais, materiais, mas é conhecimento. A universidade é um patrimônio e é um patrimônio que está sendo relegado. Aliás, sempre foi. Nós sabemos que as nossas unidades foram criadas muito para atender demandas políticas pontuais e abandonadas muitas vezes na sequência. E esse momento de crise que nós vivemos, árduo, agudo, nesse momento, é, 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 ele está sendo até profícuo, porque a WENG, entre aspas, está criando uma visibilidade muito maior ela está se aglutinando em si mesmo e regimentando forças. Estão aqui os deputados, a Assembleia Legislativa, né? todos os parlamentares mineiros estão atentos ao Eng hoje. Como diz a, profe... a deputada Beatriz e professora, é a nossa universidade. E é isso que nós queremos. Nós queremos mostrar que, com tudo isso, nós não estamos de braços cruzados. Eu que respondo pela pró-reitoria de pesquisa e pós-graduação, apesar de todas as mazelas, nós vamos submeter quatro mestrados e um doutorado ainda este ano. É, nós tivemos cortes, na, não só na pesquisa pela FAPEMIG, mas ainda ontem tivemos a péssima notícia vinda da CAPS, porque parece, parece não, sabemos que é tudo orquestrado. É, tivemos cortes também na pós-graduação Estrito senso. Lamentamos profundamente mas nós somos resistentes, como disseram os estudantes. Vamos à frente, vamos à luta, nós queremos acreditar na nossa universidade e no crescimento dela cada vez maior. Então, é isso, vamos juntar forças. Obrigada. Nós vamos ouvir agora o presidente do Sindicato dos Trabalhadores da UENG, Wesley Kling. Boa tarde a todos. É, eu queria fazer um cumprimento especial aos nossos alunos, que tá? nos orgulham muito, principalmente os alunos de UBA, que fizeram uma longa viagem. E queria dizer também o seguinte, é, nossos alunos vieram aqui mais do que a secretária de Educação, eles vieram aqui duas vezes, só esse mês, deputada. Então, eles vieram mais do que a própria secretária. É, eu gostaria de fazer uma pergunta ao Leonardo, né? Leonardo, na última vez que a gente esteve aqui, você falou de uma parceria da Secretaria de Educação com a UENG. E nós sabemos que somos muito bons em formação de professores, principalmente nos nosso cursos de pedagogia em Birité e na FAI. Então, assim, da onde eu venho, da minha cidade, Pelo Leopoldo, quando a gente fala em parceria, a gente recebe alguma coisa de contrapartida. Só que na, última, na sua fala aqui na última reunião, é, nós só ouvimos falar de cortes. Então, assim, se nós vamos ajudar a Secretaria de Educação na formação de professores, qual que é a contrapartida para a universidade, além do corte, né? além da facada que nós estamos recebendo? É, outra coisa é a seguinte, é, eu vou aqui lembrar nosso saudoso é, professor Luiz Pimenta, do qual todo mundo sabe que eu gosto muito, ele ensinou, né? nos ensinou, é que a universidade ela não é do, ela não é estadual, ela é do Estado. Isso faz uma grande diferença. Nós não podemos ser tratados como secretaria. e eu queria saber como é que a subsecretaria de Ensino superior ela vai tratar a universidade, porque pelo que eu entendi aqui pelo que todo mundo viu né pode perceber, o Zema corta primeiro e depois ele vê o que aconteceu, as, das consequências. Então, ele quase fechou algumas unidades do interior. Nossos alunos de UBA estão aqui. Ó. Então, assim, ah, esse, esse corta primeiro e pergunta depois, eu vou fazer novamente o convite que eu fiz a última vez. O governador não conhece a universidade. O governador ele está cortando corte, olha olha que interessante, ele está cortando pesquisas que vão confrontar a dengue, que vão é, combater o mosquito da dengue. Que tipo de investimento é esse? Já pensou? Nós estamos sofrendo com a dengue no Estado inteiro. E o governador vai lá e corta nossas bolsas de pesquisas que estão estudando a, a, a epidemia. Então, assim, é, é surreal. É, então, eu, eu, eu eu só queria deixar essas perguntas e frisar mais uma vez, para todo mundo entender, e a gente tem que buscar a nossa autonomia. A universidade não é estadual. A universidade é do Estado de Minas Gerais. Obrigado. Muito obrigada. Passo agora a palavra para Luísa Cardoso, secretária adjunta da Secretaria de Estado Adjunta de, de Planejamento e Gestão, CEPLAG, aqui representando o secretário Otto Alexandre, foi convidado a participar conosco. Bom, boa tarde a todas e a todos os presentes. É, acho que tem uma missão aqui que é árdua de tentar explicar um pouco da situação fiscal que o estado vive enquanto representante da Secretaria de Planejamento. A gente primeiro, eu queria começar reconhecendo algo que é um fato, uma crise fiscal que já se arrasta há algum tempo e que está no momento muito agudo, ela atingiu é, mais profundamente a WENG em virtude, como colocou a professora Lavínia, do, do alto crescimento da Ueng, né Então a UENI cresceu muito, teve seu orçamento Mantido constante, o que implica numa redução. Então, nesse sentido, eu queria começar também é, reconhecendo o trabalho tanto da professora Lavínia quanto dos profissionais da UENG por fazerem tanto com um pouco. É, enfim, a crise fiscal é conhecida, mas eu tenho a obrigação de explicar um pouquinho dos números, porque eles explicam um pouco melhor a questão. Então a gente está tratando de um passivo que o governo tem. Passivo a gente trata de contas não pagas de anos anteriores da ordem de 35 bilhões. Para um orçamento, uma receita prevista para esse ano da ordem de 100 bilhões. Então a gente tem 35 bilhões de contas a pagar, uma receita de 100, um déficit previsto para esse ano de mais 15 bilhões, e temos que lidar com. É, honrar com a folha de pagamento, com as obrigações do Estado. Então, não é um exercício fácil. É, e, nesse sentido, é importante também a gente é, fazer uma diferenciação de conceitos. Tá? Quando se trata de um contingenciamento de custeio na UENG, ele não é orçamentário, o orçamento da UENG está, na verdade, mantido tal e qual valor, a execução orçamentária da UENG é de 40% até o momento. É, e a gente passou 40% do ano. Então, o, o contingenciamento ele é financeiro. E quando a gente fala de recursos financeiros, a gente está falando de dinheiro em caixa, fluxo de caixa, dinheiro em conta. E, fato é que o Estado não tem dinheiro em conta para pagar tudo que ele tem que pagar. E, nesse sentido, algumas escolhas difíceis têm que ser feitas. O Estado ele fez uma escolha de conseguir, é, e tem sido difícil, é, pagar ainda dentro do mês em duas parcelas o salário do funcionalismo é, retomar o pagamento regular aos municípios que estava atrasado só desse passivo que a gente tem de 35 bilhões 5 bilhões eram de recursos por exemplo do Fundeb das prefeituras é, que então eram recursos da educação básica que a gente deseja que está é, no futuro próximo então, é uma conta que, de fato, se faz difícil. Você não tem dinheiro em conta, você não consegue pagar todas as contas. Então, é, não é uma questão só de prioridades, é uma questão de impossibilidades. Então, é, a gente tem as despesas de pessoal, que têm que ser honradas, a gente retoma os pagamentos aos municípios que são constitucionais, e a gente não consegue pagar todas as contas. É, nesse sentido, o Estado tem se esforçado para melhorar a situação fiscal, mas não é algo que vai acontecer da noite para o dia. Então, mais do que justificar, eu preciso explicar. Isso não significa um não reconhecimento da importância da instituição, que reconhecemos. Sabemos da importância do trabalho da UENG, sabemos da importância do ensino superior oferecido pela UENG, da qualidade desse ensino e da importância de que a universidade possa prover aos seus alunos boas condições de estudo e aos seus profissionais boas condições de trabalho. É Um ponto que eu acho importante é, de tratar e esclarecer aqui também é com relação ao que o Fernando trouxe da questão dos contratos administrativos da UENG. Acho que a gente teve um problema é, formal, né, de formalidades exigidas pela Câmara de Orçamento e Finanças, que entendo já superados, então não vou apegar que é um problema já superado, mas a gente tem um problema, na verdade, até maior, futuro. Né? Assim, a UENG, ela hoje tem por conta dessa expansão muito rápida, uma situação de que aproximadamente 20% dos técnicos administrativos da UENG só são concursados. Então, a gente está falando de 80% de técnicos administrativos que têm ou contratos temporários ou são comissionados. É, e a gente tem uma situação é, que é, é assim, bastante delicada porque existe uma lei estadual que faz com que o Estado tenha que encerrar contratos administrativos até 2021. Então, nesse sentido, a Secretaria de Planejamento, o que ela pretende é construir junto com a Ueng uma solução para daqui a um ano e meio. E uma solução que não pode ser tomada, daqui de a ser decidida e feita, daqui a um ano e meio, porque a gente precisa realmente de tratar ela com planejamento, com cuidado, para que a gente tenha uma solução que seja melhor para todos. Então, é, realmente, o meu papel aqui é tentar explicar um pouco o que sabemos que não é uma situação boa, que é uma situação que atinge todos vocês de forma muito direta, né? seja na, na manutenção dos prédios, seja no não pagamento de bolsas, mas é uma situação que cabe a nós explicar e trabalhar muito para tentar reverter, com ampliação de receita, sim. Com redução de algumas despesas, especialmente é, aquelas menos críticas, e nesse sentido é óbvio que a educação é uma prioridade e tem que ser preservada, mas, é, infelizmente, a, a situação que se coloca ao governo não é de fácil resolução. Obrigada. Obrigada. Com a palavra, o deputado estadual, professor Cleiton. Boa tarde, boa tarde, gente. Boa tarde. Ah, muito bem. Eu queria saudar de forma especial a nossa presidente da comissão, deputada Beatriz Cerqueira, deputado Fernando Pacheco, a magnífica reitora, porque não vão tirar esse título da senhora Lavínia Rosa Rodrigues. Também na pessoa do professor Tiago eu quero saudar. Todos os que estão aqui nessa mesa. Na, na pessoa da professora Joana, diretora do campus da campanha, quero saudar todo o corpo docente. A vocês, queridos alunos e estudantes da UENG que estão aqui presentes. Aos representantes também do governo do Estado. Eu queria pedir licença, é, nesse momento histórico que nós estamos vivendo. Para fazer algumas reflexões aqui. Antes de falar especificamente do problema que está sendo discutido e debatido aqui, queria levantar uma pergunta. Uma pergunta que ecoa no Ocidente desde o século XII. A pergunta que é: para que serve uma universidade? E vou além. É um momento em que a gente precisa debater e discutir. No nosso país e no estado de Minas Gerais, para que serve uma universidade pública? Por que é uma pergunta que ecoa há tanto tempo? Se a gente for inclusive no Oriente, essa pergunta ela é até mais antiga, mas especificamente no Ocidente, é uma pergunta do século XII. Antes de continuar, eu só queria lembrar aqui também, reforçar as palavras da magnífica reitora. Eu sou um ex-aluno da Universidade Estadual de Minas Gerais. Com muito orgulho, com muita honra, está lá na minha casa, na parede, um diploma: Cleiton de Oliveira, licenciatura plena em História, pela Universidade Estadual de Minas Gerais. Então, estar aqui nessa tarde, fazer parte dessa comissão. É, não é uma questão meramente política, é uma questão pessoal, é uma questão particular, é uma questão também de acreditar nas respostas que eu dou a essa pergunta que eu fiz como provocação. Para que serve uma universidade? Para que serve uma universidade pública? Eu estava pensando nisso quando vim para cá. E vou dizer para vocês que sempre entendi a universidade pública como um espaço, como um lugar que recebe pessoas que geralmente não teriam espaço na sociedade. Pessoas que não tinham a mínima perspectiva, o mínimo sonho de um dia fazerem parte de uma vida acadêmica ou de ingressarem numa carreira. Porque estavam desesperançosas, mas aí um dia se depararam com uma porta escancarada de um lugar chamado Universidade Pública, que ofereceu a essas pessoas a possibilidade de mudar as suas vidas e, consequentemente, de mudar a história das suas famílias. Quando a gente olha para a Universidade Pública, chamada Universidade Estadual de Minas Gerais, isso se concretiza de uma forma mais latente ainda. Nós sabemos que 77% dos egressos da Universidade Estadual de Minas Gerais são oriundos de escolas públicas. Perguntava até para o Tiago aqui, e, consequentemente, a resposta foi positiva, se haviam dados que demonstram a renda familiar dos alunos que estão hoje na UENG. E eu vou dizer para vocês: eu tenho convicção de que se a gente analisar esses dados, mais de 60 até 70% dos estudantes, eles são de famílias que têm no máximo uma renda de dois salários mínimos. Isso porque a gente conhece a realidade da universidade. Quando se trata então de ingresso na universidade, eu vou dizer para vocês sem medo de errar, eu fui mais de 20 anos professor de pré-vestibular de educação de ensino superior, mas eu também gostava muito de da aula em pré vestibular. Inclusive eu era um bom professor, Lavínia. É, é, ainda sou uh, e estou, deputado, na verdade. Se diz alguém encontrou comigo aqui e falou assim, ó é, oh, deputado professor, eu falei, não professor deputado, é o contrário. É, mas, brincadeira à parte, é, então é com propriedade que eu digo isso, é, que eu não consigo ver no Brasil nenhum ingresso tão é, é, democratizado, tão inclusivo quanto é o da UENG. Vide o curso de Medicina em Passos, professor. Quem não conhece o curso de Medicina em Passos deveria conhecer. Para ver quem são os egressos do curso de medicina em Passos. Porque se a gente vai em outros espaços aí, nós vamos ver que algumas federais, os alunos. Eu estou citando aqui o curso de medicina, que geralmente é um curso onde você tem, deputado Fernando Pacheco, pessoas que vêm, que são oriundas aí de famílias mais abastadas. Não é o caso da Universidade Estadual de Minas Gerais. Nem se fala os outros cursos. Também a segunda resposta. Para que serve uma universidade pública? 95% das pesquisas realizadas no Brasil são realizadas em universidades públicas. 5% das pesquisas em universidades privadas são financiadas por perdão de dívidas fiscais, etc. Ou seja, quase que 100%, então, vem de recursos públicos. E o que está acontecendo no Estado de Minas? É isso que não dá para entender. Eu, eu me dirijo agora aos representantes do Estado. É porque o discurso era tão bonito na época da campanha, de gente formada não sei na onde, de gente com currículo não sei de onde, de gente que é, entendia é, do novo. Mas... De repente, o carro da história passa na frente desse pessoal, e eles permitem com que o carro da história simplesmente passe. Ao se cortar em pesquisa, no momento em que o Estado de Minas Gerais precisa de pesquisadores para nos conduzir. A um reordenamento econômico nos tirando dessa excessiva dependência de commodities de mineração. Entretanto, no momento em que a gente esperava um estadista, porque era isso que a gente esperava do governador Romeu Zema, um estadista, ele simplesmente se furta em debater algo que poderia resolver. Todos os problemas do Estado. E aqui eu peço até desculpa, Luísa. Aconteceu algo nessa casa que é inadmissível. Nós tivemos aqui uma audiência pública para se debater a questão da Lei Candi. Veio o secretário do Pará. Do Pará. De Minas não veio ninguém, gente. Veio. Secretário do Pará interessado em extinguirmos, quem sabe, a Lei Candi, porque, na minha opinião, recuperar as perdas da Lei Candi se tornou uma utopia? Então, que a gente recomece essa história. E nós sabemos o que, que isso significa em termos de finanças, de recursos, de arrecadação para o Estado. Não tinha ninguém representando o governador do Estado aqui. E a gente não vê em nenhum momento o governo do estado tocando nisso. Parece que tem medo de debater com o governo federal, aí o governo corta pesquisa. Inclusive não são pesquisas caras. Nós estamos falando aqui de bolsas de iniciação científica. Deputada Beatriz Cerqueira, Vou fazer aqui uma analogia ao futebol. É a mesma coisa que você cortar na categoria de base no futebol. Estão destruindo sonhos, pesquisadores. Alguém mencionou aqui? Eu não me lembro quem. De que pesquisas na área de saúde estão comprometidas? Que nós sabemos as pesquisas que a UENG tem em relação ao combate da dengue, da chikungunya, dos zikavírus. Há pesquisas que são realizadas aí é, no, no, no interior, nas vastas regiões onde a UENG se faz presente também dentro da questão do turismo. É, eu tenho na minha família é, educação inclusiva, eu ia lembrar dela agora, eu tenho na minha família uma pessoa que teve a sua vida transformada, porque estudou na UENG, hoje ela é dona. É, de uma loja que é referência em moda no sul de Minas, porque ingressou no curso de moda. Aí a gente vem fazer aqui coro ao que disse a professora Simone. Parece que é um pessoal que é anti-intelectual, não gosta da universidade pública. É o anti-intelectualismo. Isso está presente, porque quando às vezes vem gente do governo aqui falando assim, ah, mas nós precisamos ver para onde essas pesquisas estão indo. Quem está é, se beneficiando com essas pesquisas? Meu Deus do céu. No meio de 5 mil pesquisas, uma pode dar certo. Reza a lenda que um tal de Thomas Edison estava fazendo uma pesquisa e descobriu a eletricidade, alguém perguntou para ele... É, para que, que serve? Eu falo, não, não sei, uma hora isso aqui vai dar certo. Porque também, às vezes, vem gente do governo aqui dizer que é, é, tem muita pesquisa que a gente não sabe para que, que serve. Tem muita pesquisa que a gente não sabe para que, que serve mesmo. Mas lá na frente a gente vai saber. Estão cortando a nossa categoria de base. Para que, que serve a universidade pública? Isso talvez seja o que mais incomoda. A universidade sempre foi o espaço do contraditório. Ela existe para ser o espaço do diálogo, mas também do contraditório, da oposição. É, qualquer governo que seja, tá? Porque a gente tem ouvido: ah, mas no governo do PT, no governo da Dilma. Eu me lembro, eu era, eu fazia mestrado na Universidade Federal de Alfenas. Os alunos ocuparam a reitoria da Universidade Federal de Alfenas, acamparam lá a professora Beatriz Cerqueira. E era o governo, era um governo que muita gente fala, ah, o governo que a universidade apoia. Não é verdade. Ela sempre foi o lugar do contraditório, da resistência. E é para isso que ela existe. E nesse momento também nós precisamos perguntar: se é para se é ser assim, é, que valor nós damos à democracia? Qual a importância que a democracia tem para nós? Porque é um momento também da gente refletir sobre isso, porque o que a gente tem visto é uma série de roubos democráticos daqueles que pensam na sua casinha e querem que a universidade também pense da mesma forma. Ela não vai pensar. Doce ilusão desse pessoal. Ela não vai pensar dessa forma. Ela é o lugar. Onde nós temos aí a mudança de vidas, a construção de sonhos. E aí eu preciso lembrar os caros representantes do governo do Estado, e a gente entende a situação, mas a gente entende também que existem caminhos de saída e, infelizmente, não são os caminhos que os senhores têm buscado, que os senhores e as senhoras têm buscado. Eu até disse aqui. Luísa, para o Otto, o dia que ele esteve nessa casa. O que eu não consigo entender é que na hora de fazer corte, o governo se comporta como um leão voraz. Mas na hora de negociar com o governo federal e cobrar, entre outras coisas, da Lei Candi ou também fazer uma política de desoneração e mexer nas mineradoras, parece que o governo tem complexo de poodle de madame. Não sei se vocês viram a propaganda, tem uma propaganda no rádio, da FIENG falando das mineradoras. A gente se sente até culpado de questionar as mineradoras. Pelo menos parece que é esse sentimento que elas querem criar na gente. Mas não se fala numa mudança de política de desoneração. Esperamos esperamos uma resposta de um estadista. E eu, eu falei isso para o governador, tá? O dia que meu bloco esteve com ele, eu dizia para ele: Bloco parlamentar, Bloco Minas tem história. Dizia, governador, olha para a educação. E reveja também essa ideia de novo. E não é crítica partidária, não, tá? Porque tem coisas antigas que são boas. Existem receitas que são fenomenais. Porque o Sêneca lá em Roma, gosto desse texto dele, desculpa até me alongar Mas o Sêneca lá em Roma, ele falava o seguinte, que quando a gente usa uma palavra forte, a gente tem que tomar cuidado para ver se essa palavra vem agregada de valor. E se tem uma palavra que não vem agregada de valor, nenhum é novidade inovação. Porque nem sempre aquilo que é novo é bom. Porque tem velhas receitas, e até falava o governador: muda as receitas do doce, dos doces de Araxá, ninguém vai querer comprar mais. Aqui, minha cara Luísa, que eu sei que é uma pessoa, eu, eu tenho certeza, você, o Leonardo, estão sofrendo, porque defender esse governo é, é um sofrimento grande demais. É... Eu sei que são, não são pessoas ruins, mas, mas... eu queria, queria dizer que se tem uma receita velha, boa, que pode solucionar os problemas desse Estado, está aqui ó. o maior capital intelectual desse país os professores de Minas Gerais. Agora, precisam de condição para trabalhar. Precisam do mínimo. E a Constituição, olha o que diz a Constituição do Estado. As universidades gozam de autonomia didático-científica, artigo 199 da nossa Constituição. E incluída a gestão financeira e patrimonial, observado o princípio de indissociabilidade entre ensino, pesquisa e extensão. O Estado destinará dotações e recursos à operacionalização e à manutenção das atividades necessárias, à total implantação e desenvolvimento da Universidade do Estado de Minas Gerais, da Universidade Estadual de Montes Claros, Unimontes, no valor de, no mínimo, 2% da receita orçamentária corrente ordinária do Estado repassados em parcelas mensais equivalentes a um dozeavos avos do total no mesmo exercício. O que nós estamos pedindo aqui, sabendo de toda a situação, é que o governo que o governo cumpra o mínimo. E se o governo cumprir o mínimo, eu tenho certeza que esses homens e essas mulheres farão o máximo. É bom lembrar que educação nós estamos tratando de educação. Educação é um direito fundamental. Em consequência disso, direitos fundamentais não são condicionados a recursos financeiros e econômicos, perpassam isso. Peço desculpas pelo alongamento, mas não poderia também de usar aqui esse momento como um desabafo, um momento de reflexão para dizer o seguinte: a luta está só começando. Existem deputados nessa casa aqui que não vão permitir que a nossa Universidade Estadual de Minas Gerais, patrimônio do povo mineiro, patrimônio de mais de 31 mil estudantes, que sonham em ter a sua vida transformada e modificada, porque um dia entraram na sala de aula e se inspiraram num professor lá na frente e perceberam que aquele professor que pode mudar a sua vida, ele precisa de trabalho digno. Tenho a plena certeza que essa Assembleia fará, sim, como foi dito aqui muito bem por aqueles que me antecederam, fará essa interlocução, interlocução, perdão, fará esse diálogo, mas ao mesmo tempo será uma coluna de resistência em prol de uma universidade pública, gratuita, de excelência, de qualidade. Porque, gente, para fazer isso nós temos aqui com certeza. Muito obrigado. Obrigada, professor Clayton que é nosso membro titular da comissão de educação ciência e tecnologia passo a palavra agora ao deputado estadual Fernando Pacheco também para as suas considerações boa tarde a deputada Beatriz Cerqueira presidente da comissão de educação ciência e tecnologia Boa tarde ao deputado professor, deputado professor Cleito. Boa tarde à reitora da Ueng, Lavínia Rosa. Boa tarde também aos pró-reitores Tiago Torres, Fernando Antônio e Magda Lúcia. Boa tarde à secretária de Junta da CEPLAI, Luísa Cardoso. Também ao Leonardo, que é assessor da Secretaria de Educação, que esteve aqui conosco. A Wesley é né, representante do Sindicato dos Trabalhadores da UENG, a professora Simone também, que fez um belo discurso. Boa tarde a todos os alunos, diretores, professores, simpatizantes da causa da UENG. Queria dizer que é uma honra estar aqui com vocês, e eu me proponho a contribuir de alguma forma. Antes, queria também dar boa tarde a todos que estão nos ouvindo na TV, na TV Assembleia. A minha presença aqui é, surgiu de um momento de junção de forças dessa casa e de entendimentos, porque eu sou de Cataguases e lá em Leopoldina, cidade vizinha, atende muito bem Cataguases com cursos superiores, o Uba também, inclusive onde eu já fiz curso à distância no polo lá em Uba. Então eu quero representar como deputado essas duas instituições próximas dentro da minha região. Por isso também estou aqui e eu assim, tenho a pretensão de dar uma ajuda no sentido de ser um membro efetivo da, da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária e também um membro efetivo da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização. Tudo isso tem uma ligação direta com a UENG, porque o OENG talvez seja das instituições de curso superior a mais democrática do país até, porque do Estado isso é com certeza, porque levar curso superior gratuito aos diversos municípios do interior... Não é para qualquer um, não é para muitos poucos, num país que não investe em educação. Então, eu tenho que estar na atribuição do meu cargo, prestando conta disso, porque já fui muito beneficiado pelo ensino público gratuito, que me promoveu chegar até onde eu estou. Então, quero ser um atuante deputado nessa área, mesmo não pertencendo à comissão de educação, mas sendo um forte defensor. Do que a Ueng se tornou nesse tempo todo que ela se instalou e ela hoje é um patrimônio inalienável. A gente não tem como abrir mão da Ueng, muito menos de recursos que a Ueng tanto necessita e que já até contribuiu ao longo do tempo. Como disse a Lavine aqui, né a série histórica da Ueng é de cortes, é de constantes cortes. O Fernando também falou disso. E esses cortes já foram feitos, estão sendo feitos de novo. Então. É, não pode mais a WENG contribuir nessa política de reforma e de cortes. Ela já fez isso e ela está sacrificando demais a extensão de ampliar os cursos e de fazer um ensino é, de curso superior com mais abrangência, porque está sendo muito limitada a isso. Eu acho que o conhecimento é o motor para o enfrentamento de crises e não corte no conhecimento. E quando você corta do ensino público, gratuito e superior, que é raridade no país alguém poder conseguir ter esse benefício, você está ceifando de vez o enfrentamento das crises. Nós não podemos jamais cortar no que é conhecimento, a gente sabe que os grandes países desenvolvidos, todos eles investiram em educação, por isso que estão onde estão. E todos aqueles que não investiram estão onde estão. E ao é nosso caso, nós temos mais de 13 milhões de analfabetos, Diretos, fóruns funcionais, isso deve passar de 20 milhões. Me desculpe se eu estou errando nos números, mas é o que eu li há um tempo atrás, e por não ser da área da educação e não estar acompanhando, eu posso ter errado em algumas cifras de números, mas não é muito longe disso, não. E como eu trabalho na área de orçamento e finanças, sou técnico disso, sou formado em economia, e pretendo trazer para essa casa. Uma leitura diferente no sentido de ajudar o governo a poder fazer um contraponto e mediar o que as contas deles apresentam e eles mostram como o corte. Eu quero tentar dizer que tem outros lugares que não estão sendo cortado e que poderia ceder cortes, ao invés de cortar numa instituição como a ONG, que já foi, pela série histórica que a Lavínia colocou aqui, cortado ao extremo. Ela não pode, ela não tem como ter sustentação se outros cortes virem a ser feitos. Então, eu quero levar essas demandas da OENG para as comissões que eu pertenço e lá criar uma dinâmica de modificação para propor e chamar o governo estadual, o executivo, a querer. É, nos convencer que esse corte ele é mais prioritário do que, por exemplo, o Minas Arena que está sendo investido recursos lá. Então, é não no sentido assim de também pegar um exemplo só, não, em outros exemplos também. Eu acho que a educação e saúde não pode ter corte. Se não for ter investimento, corte jamais, porque senão as pessoas doentes morrem, as pessoas sem conhecimento padecem. A gente não pode permitir isso se nós quisermos um estado com vigor, com força para reagir aos problemas que não foi criado por essa gestão, mas que ele, quando absorve, ele assume como um compromisso né, para o enfrentamento e não repetir a receita que deu errada nos outros governos. Por isso que eu até acredito que o governo vá fazer uma meia culpa e voltar atrás em muitas coisas, porque ele tem que fazer diferente dos outros que estiveram e não fizeram corretamente. Porque, senão, a receita dá errada e a carreira política de quem está entrando vai embora junto com os erros que se apresentam. É... Eu entendo que a educação não é um plano de governo, ela, pelo contrário, o governo é um produto da educação para resolver problemas. A gente está invertendo as ordens e a regra está, assim, inversamente proporcional. Eu... Quero só frisar, mais uma vez, que, dentro do meu espectro de ação mais objetivo da minha área, eu quero ser um amigo, um contribuinte e um prestador de conta de ajuda ao sistema educacional do Estado. É... Eu até fiz uma anotação que, diga-se de passagem, o Eng tem conseguido suportar diversos cortes ao longo dos anos, com a mesma qualidade funcional. Mas isso aí vai chegar uma hora que não dá mais. Nós não podemos aceitar, representantes do governo estadual, nenhum corte. E, se possível, nós do interior estamos clamando por mais cursos, por melhores condições. Lá na nossa região, quer desenvolver o, o, o agronegócio, a agricultura familiar, e nós não temos curso na área da agricultura, por exemplo, na área da agronomia. E nós precisamos desse curso lá. Então, como eu, deputado. Quero poder defender para poder ampliar os cursos na nossa região. Lá estaremos implantando em breve um projeto tecnológico, como se fosse um parque tecnológico, com iniciativa da iniciativa privada. E o governo tem que nos dar o acesso à rodovia. Nós estamos brigando por isso também. Mas é no sentido de ajudar o governo, porque quando se instala um parque tecnológico numa região, isso traz solução para a economia do Estado. E esse parque tecnológico precisa de capital intelectual, precisa de mão de obra qualificada. Nós temos a pretensão de fazer isso na nossa região, mas o governo tem que dar uma contribuição inicial para o empresário acreditar, para o cidadão poder dar uma contribuição para as ONGs atuarem. Então, é muito importante que nós façamos da UENG esse braço forte do conhecimento para enfrentar os desafios que se apresentam. Porque tecnocratas e burocratas que chegam cortando por sem explicação, esses é que deveriam ser cortados, porque eles estão na contramão da história, eles estão indo contra o patrimônio maior, que é o capital intelectual. Então, eu, desde já e desde sempre, é, estarei pronto, Beatriz, pronto, Lavínia, para ser um, um amigo trabalhador e mobilizador pelas causas da ONG. Nós não podemos perder o que já está instalado que foi grandioso né, com pouco recurso precisamos sim de um pouquinho mais de ampliação dos recursos porque quem por mérito produziu fez corretamente merece receber uma ajuda até maior e melhor e não quem está sob suspeita sob dúvida né, e sobre é, nenhum retorno para Desenvolver é, o Estado como um ente para o crescimento e desenvolvimento. Não podemos ficar à margem só da extração mineral. Nós temos um campo para a agricultura muito grande no nosso Estado, nós temos turismo. Um Estado que tem uma cultura culinária, que tem fontes turísticas de paisagem e de sistemas é, ecologicamente protegidos. Isso tudo é fonte de receita que, com o investimento na educação, é retorno certo e em um curto prazo. Porque, se não investirmos no que está se propondo na educação, iremos, com certeza, naufragar em tentativas, como já foi feito no passado. Então, eu queria deixar o alerta para o governo do Estado para que ele faça uma reflexão de não cometer o mesmo erro do passado. Porque a ONG é uma. Condição de favorecimento para isso, a educação básica também, ensino fundamental, o ensino o médio, isso tudo é investimento, não é despesa. Então, agradeço, Beatriz, a Lavina e todos vocês, de me deixarem participar nessa pretensa condição de ser um técnico de área da área orçamentária e financeira, mas em defesa das causas de quem está sendo prejudicado com cortes, contingenciamento ou sei lá o que chamam isso e falam é, de uma maneira assim sem nenhuma valorização como se fosse apenas números não atrás desses números tem famílias gente professores e um produto um resultado que é a solução do país do estado das nossas cidades então contem comigo eu estarei atento ao que for preciso ser feito para reagir a qualquer prejuízo que possa se instalar e aqueles que já estão instalado a gente ter na LDO, no orçamento que deu entrada aqui agora, pela LDO, podemos mudar o que está no orçamento, porque isso é iniciativa do, do governo do, da Assembleia Legislativa também. Então, a gente está no momento certo de discussão, porque entrou a LDO, em breve entrará a Lei Orçamentária Anual e nós podemos, sim, Modificar o panorama em favor da Ueng, em favor do ensino, em favor da educação, porque a educação é a base para tudo, até para as economias futuras dos altos custos que se apresentam na saúde, no transporte, em tudo. Porque a educação, a relação é de uma maneira muito maior do que a que tem se apresentado. Não é uma relação de corte, é uma relação de investimento. Muito obrigado, boa tarde. Deputado Fernando Pacheco, nós que agradecemos a possibilidade de contar com a sua presença e se somar nesse processo importante. Desculpa a voz, gente. É, e se somar nesse processo importante que nós estamos construindo. Quero também dizer que o encaminhamento que nós faremos ao final, que eu só vou dizer ao final, para garantir a presença cativa de todos nós, foi uma sugestão do deputado e que nós, na comissão, abraçamos e vamos fazê-lo é, de forma muito efetiva aqui na nossa comissão. No momento dos encaminhamentos, nós vamos apresentar. Nós vamos continuar ouvindo. Pela ordem, Pela ordem deputado, professor Cleito. A voz da deputada Beatriz, pessoal, é que ela comemorou muito a vitória do Cruzeiro ontem a classificação. Algumas. A, a minha voz estava assim hoje de manhã, viu? Só para descontrair. Devolva. É, reza a lenda na Assembleia que a minha voz é em detrimento de tanta luta que eu faço pela educação, mas está bem pecado. Nós vamos continuar ouvindo os nossos convidados e na sequência já temos as inscrições então ouvir a pró-reitora de ensino da universidade do estado de Minas Gerais essa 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 distinção do estadual para do estado foi muito pedagógica então da universidade do estado de Minas Gerais Michelle Gonçalves bem boa noite né a todas e todos é, eu gostaria de agradecer a oportunidade de debater sobre a nossa ONG, né? É, especialmente a, a deputada Beatriz, ao deputado professor Cleiton e também a deputada Leninha, que infelizmente não pode estar presente. É, eu acho que muito já foi dito aqui sobre a ONG, principalmente pela professora Lavina e pelo professor Tiago. A Magda também ressaltou as questões colocadas, os desafios colocados né, para pesquisa e pós-graduação. Mas eu queria ressaltar aqui um ponto que eu acho extremamente importante da força que a universidade tem. Com os nossos quase 22 mil estudantes, nós somos hoje a terceira maior universidade pública do Estado de Minas Gerais em termos do quantitativo dos nossos alunos. E isso é uma coisa que eu acho que a gente tem que, que se orgulhar muito, a gente tem que defender muito porque somos uma universidade federal. Ó, oh, desculpa, somos uma universidade estadual e as duas universidades que estão à nossa frente são, a, são federais. Então, isso acho que isso demonstra muito a nossa força e principalmente quando a gente percebe num, num desenvolvimento histórico que o nosso orçamento ele não cresceu, pelo contrário, né? Ele se manteve. Quando a gente observa a questão inflacionária a gente pode considerar que na verdade ele caiu se a gente pega o desempenho da UENG ao longo dos anos de 2013 até 2018 passando então pelo processo de estadualização o percentual de nosso, dos alunos que entram na universidade dos alunos que se formam ele se mantém ao longo desses anos então é, eu acho que isso é, é prova de uma gestão né da, do que se faz com o mínimo na universidade, ao longo desses anos, tem surtido efeito e esse efeito está se prolongando. É, inclusive, colocando que desses nossos praticamente 22 mil estudantes, divididos em 115 cursos de graduação, presentes em 20 cidades de Minas Gerais, né, 20, é, 20 unidades acadêmicas, na WENG, ela formou. No ano de 2018, 3.205 alunos. E no ano agora de 2019 entraram 5.793 alunos ingressantes nesse ano. E é, eu acho que um dado extremamente pertinente da gente dizer, eu até trouxe aqui, eu disponibilizei para o pessoal, nesse, no vestibular de 2019, 70% dos alunos que ingressaram na UENG, 70% vinham de famílias que recebiam até três salários mínimos. 74% desses estudantes ingressantes na UENG 2019 vieram de escola pública, fizeram escola pública integralmente. Então, eu acho que é um dado extremamente pertinente para a gente perceber o lugar da UENG e o valor que a Ueng tem, a oportunidade que a Ueng dá, principalmente também quando a gente observa com a origem desses alunos, não apenas uma origem social, mas a própria localidade. A grande maioria dos nossos alunos moram a menos de 100 quilômetros das unidades onde nós ofertamos os nossos cursos presenciais. Então, isso é extremamente. a gente mexe com o desenvolvimento regional de Minas. Né? E aí, quando mexe com o desenvolvimento regional, não é apenas nas unidades onde nós temos cursos presenciais, mas também onde o nosso braço do ensino à distância chega, porque nós temos polos de educação à distância, que nós ofertamos os cursos de administração e pedagogia em praticamente todas as regiões de Minas Gerais. A gente tem polo em, em Joaíma, Buritis, Taiobeiras, Nanuque... É, nós temos em Frutal, Várzea da Palma, Ipanema, Cambuí. então praticamente são é, é, é todo o estado de Minas que nós ofertamos e onde não tem universidade, né? E nessas cidades, algumas nem próximas essas localidades não, se tem universidade. E aí, inclusive colocando agora é, é, é uma uma informação, né? Conversei hoje com a professora Lavínia de manhã até sobre isso. A UAB ela retirou o custeio dos cursos de EAD. Então, esses cursos de administração, que nós vamos ofertar agora, vai começar no segundo semestre, 210 vagas, e o curso de pedagogia, que também serão ofertados 210 vagas, esses dois cursos não serão custeados pela CAPES. Porque ela retirou toda a verba de custeio de todos os cursos de graduação de todas as instituições de, de, de ensino superior. Então, na verdade, esse custeio vai ser feito pela universidade. Agora, nós vamos assumir isso. E mais: né, o Leonardo sabe, ele mesmo falou da parceria que nós temos com a educação básica. E agora nós vamos ofertar 470 vagas para, para o curso de pedagogia em parceria com a com a prefeitura aqui de Belo Horizonte e também vamos custear esse curso com 470 vagas, né? Então esse orçamento da Ueng nós estamos, como a professora Lavina falou, fazendo o máximo com o mínimo, Nós temos muitas ações e que inclusive é ações para além dos cursos de graduação estritamente mais ações dos programas que nós temos adesão da UMEC a professora Andréia Gino, coordenadora até do PIBID, está aqui, sabe disso. Nós atuamos nas escolas públicas, com as nossas unidades, atendendo cerca de 30 mil estudantes da educação básica. Nós só não podemos atender mais do que isso, porque, infelizmente, em 2017, o MEC mudou a regra do PIBID né? e do novo programa que ele criou, do Residência Pedagógica, que, para ser coordenador... Do projeto nas instituições de ensino, o professor tem que ser efetivo. E, Infelizmente, nós não temos no nosso quadro professores efetivos, apenas um terço. São 573 professores efetivos hoje na UENG, contra 1.183 professores designados na UENG. E, por diante disso, seis unidades nossas não podem ter o PIB de nenhuma residência pedagógica porque nós não temos professores efetivos nessas unidades. E aí cabe destacar o salário que esses professores designados também recebem, né? É um profe que todos os nossos designados, todos, são designados por 20 horas. E aí um, um professor 20 horas especialista, o salário dele, o vencimento básico dele é R$ 885,65. Básico. Tá? Efetivo também. E aí, com o pó que a gente chama, né e a GDPS vai para R$ 1.496,64. De mestre, o salário base, junto com o pó de a gratificação de incentivo à docência, o GDPS, vai para R$ 2.600. Um professor doutor, R$ 3.836. É muito pouco para um professor universitário que tem que fazer, desenvolver né, suas aulas, dar suas aulas. E a universidade é ensino, pesquisa e extensão. Se nós não temos professores efetivos para fazer ensino, pesquisa e extensão, e aí eu vou jogar a bolinha um pouquinho para a Luísa, pedir uma parceria, uma ajuda da CEPLAG, porque nós estamos né, desenvolvendo o concurso da UENG, Publicamos editais desde o ano de 2018, desde o ano passado. E agora, a nossa expectativa é que no próximo dia 10 de junho, agora saia o resultado final do nosso primeiro edital, lançado ainda no ano de 2018. E a perspectiva é que o edital número 2, o resultado, seja lançado entre os dias 17 a 20 de junho. É, vamos precisar da nomeação desses professores, né? porque nós temos 723 vagas. Aprovadas para concurso desde o ano de 2016. E aí, como a própria chamada dessa audiência pública né, era discutir o quadro docente, é, eu peço encarecidamente a ajuda da CEPLAG para essa parceria né, da nomeação desses professores, para a gente fortalecer a universidade. Bem, é isso. Obrigada. Nós vamos ouvir. Agora, nós vamos ouvir o Moacir. Pró-reitor de Extensão da Universidade Estadual, da Universidade do, do Estado, Estado, é do, Estado. Do, Estado é do Estado de Minas Gerais. E essa questão é por, permite uma parte, é por conta que a estadual é a de Montes Claros. É. São duas irmãs, mas não são gêmeas. Então, é, é, a do Estado somos Viu? nós. A do Estado. É, então, Macê, um é, é, é. para o Reitor de Extensão da Universidade do Estado de Minas Gerais. Muito obrigado, deputada. A senhora reparou que quando chegou na extensão, a voz melhorou, né? Viu, deputada? Foi? A senhora percebeu que quando chegou na extensão, a voz da senhora melhorou, né? Tu viu? <laughs> Eu queria fazer eco à fala do, do deputado professor Cleiton e talvez arriscar responder um pouco do, da, do questionamento que ele levantou acerca do significado da universidade para que, que existe a universidade pública é embasado numa dimensão da universidade que não foi tratada diretamente aqui agora até agora, né, Que é a dimensão justamente estudantil. Isso a, a, a área da extensão na, na universidade é muito ampla, as ações de extensão perpassam todas as, todos os campos do conhecimento e calhou que as ações estudantis, a, a questão da assistência estudantil na UENG também estivesse agregada à área de, de extensão. Então, eu tomei a liberdade de fazer um pequeno roteiro aqui para, para não me perder na fala. Nós já estamos avançados em hora não, não não é muito grande não só para expor um pouco da da realidade da assistência estudantil naen e da importância disso não é na formação na constituição da universidade do estado e em como a universidade interfere diretamente na sociedade mineira as políticas de assistência estudantil na UENG até 2018, até o ano passado, se resumiam basicamente a uma ação prioritariamente, a concessão de bolsas de estágio não obrigatório. Isso não só na UENG, mas também na Unimontes. O modelo de estágio não obrigatório foi concebido, no princípio, como uma estratégia para assegurar a permanência do estudante na unidade em que estuda. E isso é muito importante para nós levantar isso porque a nossa taxa de evasão não é pequena, né? então nós temos uma gran, um grande número de entrada de estudantes, mas são, são, o número dos que chegam a se formar é muito menor dos que, do, dos que entra, os que entraram. Isso é, é um dado preocupante e que nos chama muita atenção. Então o estágio surgiu como uma forma de debelar um pouco essa taxa de evasão. Por outro lado, porque trabalha na unidade em que, em que estuda, né? ele ajuda a minimizar, ou vem ajudando a minimizar um déficit de funcionários que a UENG tem e que está se tornando endêmico. Tem muitos anos, se não me engano, dois, não vou arriscar a falar uma data, mas tem muitos anos que não se faz concurso para funcionar técnico administrativo na universidade. Então, os nossos estagiários nos ajudam. Na questão técnica administrativa também. Agora vou, ver, vou mostrar alguns números. Em 2018, foram concedidas 287 bolsas de estágio não obrigatório, distribuídas proporcionalmente pelas 20 unidades da universidade, espalhadas pelas diferentes regiões do Estádio de Minas Gerais. E a capilaridade da UENG é a maior do Estado. Em 2018, o um ano passado, foi publicado o Decreto 47.389. Que regulamenta o Plano Estadual de Assistência Estudantil. Finalmente foi publicado o decreto. E, com base nesse decreto, nós publicamos em 2019 o edital do PAS, que é baseado no Plano Estadual de Assistência Estudantil. Foi amplamente discutido, inclusive com as bases estudantis, e foi aprovado pelo Conselho Universitário, que é o órgão máximo da universidade. Foi a primeira experiência desse gênero que nós tivemos na universidade. E alguns pontos relativos à própria universidade, acabaram por se confirmar ou por se tornar mais claros. Quer dizer o seguinte, quando a gente está na sala de aula, a gente percebe ou intui determinadas situações que os números nos confirmaram a partir das análises do, do digital PAS. A partir dessas análises, foram mais de 1.500 inscrições, constatou-se que a UENG tem é, muitos alunos realmente pobres em situação de vulnerabilidade social. Sem falar de que nós temos 77% dos nossos alunos ingressantes que vieram de escolas públicas. Quem trabalha na ponta, na sala de aula, então, é, vivendo o cotidiano da universidade, pressente isso. É, com essas análises, isso se confirmou. Daí, daí se conclui que em Minas Gerais a UENG é a grande oportunidade, e eu reforço isso: a UENG é a grande oportunidade de as parcelas menos favorecidas da população mineira terem acesso ao ensino superior público, gratuito e de qualidade. Porque um estudante egresso de escola pública, um desses nossos 77%, raramente vai ter a mesma oportunidade que um estudante egresso de escola particular para entrar no UFMG, por exemplo. Na Ueng, não. Ele tem essa, essa, essa possibilidade um pouco mais disponível, vamos dizer assim. Esse ensino, nosso ensino público, gratuito e de qualidade. É consciente das três dimensões da formação universitária: ensino, em em pesquisa e extensão. E pratica essas três dimensões. A OENG, então, tem uma importância social, que vai para além da formação de futuros profissionais. Ela tem e precisa ter um compromisso com a sociedade mineira, dando oportunidade às suas parcelas mais necessitadas. Com a aplicação do edital PAS. Serão beneficiados, em 2019, cerca de 800 estudantes nas seguintes categorias: alimentação, creche, moradia, apoio psicopedagógico e transporte. O número dessas bolsas de estágio, é, o número das bolsas de estágio, manteve-se igual. São 287 esse ano. Só que o valor da bolsa diminuiu e nós tivemos que diminuir o valor da bolsa para manter o mesmo número. Então você vê, contando os beneficiários do PAS mais os estagiários não obrigatórios, nós temos cerca de mil alunos beneficiados pelo programa de assistência estudantil. Mas nós temos um universo de 21 mil alunos, dos quais 77% vieram de escolas públicas e estão em situação de vulnerabilidade social. Quer dizer, é muito pouco para se fazer assistência estudantil. É um caminho. É o começo de um caminho, mas é muito pouco e nós precisamos da Assembleia para que isso se altere, para que isso mude. Se a Ueng nasceu aqui, é aqui que ela se mantém resiliente. Então, essas ações de assistência estudantil que são na contramão de tudo o que se faz em termos de governo estadual ou federal, não é? Não são um assistencialismo, são um veículo de transformação social a partir da universidade. E é para isso, deputado, que serve a universidade pública. Obrigada. Obrigada, Moacir. Quero registrar a presença do vereador Pedro do Nascimento de Frutal, que está aqui conosco. Obrigada pela presença. Nós vamos imediatamente... Ouvir as contribuições daqueles que se inscreveram e estão aqui conosco. A Liliana Borges é professora e diretora do campus BH da UENP, e na sequência o Moacir que é professor da Fai. Nós vamos combinar três minutos em média para que nós possamos escutar todas as pessoas e retornar para a mesa para alguma consideração ainda, ok? Boa noite a todos e todas. Boa noite. Cumprimento à mesa, deputada Beatriz Cerqueira, presidente da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, é, deputado professor Cleiton, deputado Fernando Pacheco, aos representantes do governo do Estado, também aqui presentes, Leonardo e Luísa, aos demais componentes da mesa, proreitores, representantes sindicais. Cumprimento os estudantes, vindos do interior e daqui da capital. E os nossos professores e diretores aqui também presentes. A voz está ótima, né? Só um minutinho. Acho que esse foi por causa do dia 30. Depois a labuta lá no lá no concurso para Divinópolis, aí a gente vai que vai, né? Bom, eu fiz anotações porque eu fico muito nervosa aqui na frente. E assim eu consigo falar o que eu vim fazer. Eu gostaria de ressaltar alguns aspectos já mencionados, e outros não, os quais são importantes para a compreensão da nossa UENG. A UENG é fruto de trabalhos da Assembleia Legislativa, como foi colocado, e da luta da sociedade por uma universidade pública e gratuita. Como já foi dito, a UENG foi criada na Constituição Mineira de 89, com um perfil aberto desde a sua estrutura. Que dependia da absorção de fundações que tivessem interesse de serem absorvidas pelo Estado. Há de se considerar que a história dessas fundações absorvidas pela OENG pertence à história dessa instituição, pois, em seu processo de absorção, além das instalações físicas, professores e estudantes também são integrados à universidade. Garantindo a continuidade de um trabalho de formação de acadêmicos que percorre quase todo o século XX. E aí eu vou chamar a atenção: porque que eu estendi falando quase todo o século XX? Como, por exemplo, o curso de pedagogia da Ueng, que surge do trabalho realizado desde a criação da Escola Normal do Instituto de Educação. Em 1906, com o lema Educar-se para Educar, que priorizava a qualidade na formação de professores, a qual oferecia ensino exclusivo de preparação de moças para o magistério, além da escola de aperfeiçoamento, onde trabalharam Helena Antipoff e a escultora Mademoiselle Milt, sendo transformada em 1948 no curso de administração escolar e em 1970 no curso de pedagogia. Que teve toda a sua estrutura, inclusive seu quadro de professores e estudantes, absorvidos pela UENG, que é o caso, por exemplo, da nossa reitora, professora Lavínia Rosa Rodrigues, que vem dessa trajetória. Outro exemplo é a Escola Guinhar, instalada em 1994, em prédio construído junto à Serra do Curral, obra do arquiteto Gustavo Pena. Classificado como uma das 30 obras arquitetônicas de maior relevância no Brasil, essa unidade da UENG foi iniciada pela atuação do renomado pintor, professor, desenhista, ilustrador e gravador Alberto da Veiga Guinhar, que, atendendo ao convite do então prefeito Juscelino Kubitschek, em 1943, Dirige a Escola de Belas Artes, lecionando e dirigindo o curso livre de desenho e pintura, por onde passaram Amilcar de Castro e Lígia Clark, entre outros. Outros exemplos que revelam a necessidade de considerarmos a história das fundações absorvidas como parte da história da Ueng são as escolas de música e de design, também destacadas no cenário nacional e internacional, criadas desde 1954 pela Escola de Artes Plásticas e Escola de Música da Universidade Mineira de Arte, transformadas em 1963 em Fundação Mineira de Arte Aleijadinho e, em 1995, incorporadas ao Eng. Poderíamos apresentar o histórico de cada uma de nossas unidades, das 20 unidades, que, inclusive com representantes aqui hoje, localizadas em diferentes regiões mineiras. Mas o tempo é restrito e por isso destaquei as primeiras que foram absorvidas, as quais garantiram o alicerce para o funcionamento da universidade, que se tornava gratuita, com a atuação de professores dessas instituições absorvidas. Os quais se tornaram função pública, garantindo seu direito à aposentadoria como servidor público do Estado e muitos outros professores que ingressaram ao Eng a partir de submissão de processos seletivos públicos, organizados pela instituição, divulgados na imprensa oficial, com provas escritas, provas de títulos e entrevistas um ritual próprio de seleção para o ensino superior público. Entretanto, com contratação precária, são chamados de designados, os quais garantiram a estruturação da UENG como universidade, que precisava garantir o cumprimento do inseparável tripé ensino, pesquisa e extensão. Nesse sentido, esses trabalhadores criaram cursos de graduação e pós-graduação. Além de darem continuidade aos cursos em andamento, ocupando os diversos cargos de gestão, desde pró-reitoria, direção de unidade, coordenação de cursos, como também de chefias de departamento e centros de ensino, de pesquisa e extensão, setores fundamentais para o funcionamento da universidade. O elevado número de contratações precárias e a ausência de concurso público para a UENG sempre foi o aspecto questionado pelo Conselho Estadual de Educação, que avalia. A instituição, sendo responsável pelo reconhecimento e funcionamento das universidades estaduais. Há de se, destaca, de se, há de se destacar que a Ueng está completando 30 anos, marcados por período, períodos em que foram travadas várias lutas aqui nessa casa entre, lutas entre deputados, defensores de políticas públicas para o ensino superior e deputados defensores da expansão da iniciativa privada. Bem como de professores e técnicos administrativos, em busca de garantia de seus direitos solapados pelo Estado em diversos momentos. Então, nesse sentido, eu encaminho algumas reivindicações de trabalhadores e estudantes da UENG diante das condições precárias que nós temos ao longo desses 30 anos. O Estado de Minas precisa reconhecer as formas de ingresso legítimas de professores mais antigos da universidade. Que submeteram a processos seletivos públicos, mas foram contratados como designados até 2017, ano que o Estado nomeou pela primeira vez, a partir de concurso público da OENG, para as disciplinas que esses professores, professores já atuavam por quase 20 anos, sendo alguns por mais de 25 anos. O governo do estado de Minas e a Assembleia precisam reconhecer também o caos gerado ao ENG e aos seus professores que foram desligados da instituição em 31 de dezembro de 2015, sem nenhuma indenização após a trágica dissolução da emblemática Lei 100. Muitos desses professores continuam desempregados em precárias condições de vida, já com a idade avançada. Esses professores foram vítimas da economia do estado. Que mantinha ininterruptamente a contratação precária desses professores na UENG, explorando a força de trabalho desses servidores, que com seus títulos e produções acadêmicas alicerçaram a universidade para o seu funcionamento por mais de duas décadas. Esses professores, educadores e artistas das escolas mencionadas, fundadoras da UENG, foram enganados pelo Estado e pela Assembleia Legislativa. Que, precisava, que precisa, né, como uma indicação, criar um termo um termo de ajusto, ajustamento de conduta que dê dignidade a esses trabalhadores que tanto contribuíram para a construção da UENG. O Estado também precisa garantir aos trabalhadores do ensino superior um plano de carreira digno, que reconheça as diferentes funções de atuação de seus professores, bem como do seu corpo técnico-administrativo, que desenvolve ações de expertise para contemplar as demandas do ensino, pesquisa e extensão na universidade, o que é muito diferente de outros órgãos do Estado. Os trabalhadores da OENG reivindicam por salários dignos às categorias, com seus vencimentos historicamente sempre abaixo de outros Estados. A comunidade acadêmica da OENG reivindica a construção do campus de Belo Horizonte o qual possui terreno próprio já regularizado, projeto aprovado na prefeitura de Belo Horizonte, demandando cerca de 40 milhões para iniciar as obras da escola de música e faculdade de educação, as quais funcionam em condições precárias, sendo uma em prédio alugado. A comunidade acadêmica da UENG reivindica o aumento de bolsas para estudantes participarem dos projetos de pesquisa e extensão, como foi colocado aqui pelo professor Maci, Condição fundamental para a permanência de muitos estudantes nos nossos cursos. É isso. Obrigada. Obrigado, professora Eliana. Eu quero, queria solicitar que só pudesse deixar as reivindicações conosco. A deputada Beatriz Cerqueira teve que dar uma pequena saída, já está voltando. Eu vou pedir é, àqueles que se inscreveram para a questão do cumprimento do tempo, porque nós temos muitas inscrições aqui, então a participação nós concedemos três minutos. Então, e, e quando tiver encerrando os três minutos aqui, eu, eu comunico. Quero então convidar para sua participação o professor Moacir Gomes de Almeida, que é da Fai da Universidade do Estado de Minas Gerais, e já pode se preparar. A professora Joana Beatriz Barros Pereira, professor, com a palavra. Três Boa minutos. tarde. Boa tarde a todas e todos. Bom, eu sou é, professor da, da, da universidade. Eu fui aluno da escola de música. Fui queria saudar aqui a presença dos alunos. Eu fui presidente do DEAR, da escola de música. Então isso é muito legal. É, os estudantes eles né, qualificam bastante a, a instituição. É, então, lutar pela universidade, eu que passei, né, que eu estudei na escola de música, fiz a pós-graduação, o um mestrado, e agora sou professor efetivo da universidade, então, lutar é, pela universidade de qualidade, no meu caso, é um dever. Bom, é engraçado, interessante que a Beatriz cerqueira ela era presidente do Sindhute, lá de Betim, e eu sou professor de Betim também. Então, a luta que a gente fazia pela educação básica lá, ela continua agora aqui na educação superior, ela como deputada, e eu votei nela. Né? É, bom já que o tal de ver eu gostaria de, de o que eu vi aqui eu fui contemplado bastante nas falas que é, aqui dos deputados e de, de, de todos os convidados é, se o que talvez está tá faltando é se o governador não conhece a universidade pelo que a gente está falando pelas ações dele então os dois representantes do governo aqui o Leonardo e a Luísa na minha na minha visão têm uma missão de propor que ele conheça a universidade já que ela tem uma parceria em vários momentos. Se não me engano, o Hospital de Passos, né? ele atende a população toda na cidade. Então eu acho que poderia fazer é, no esporte, no turismo, na arte, tem uma série de parcerias que ele não sabe que pode ser feita e porque ele não conhece. Então o ideal seria que pudesse conhecer. E eu gostaria de saber se a comissão de educação e a comissão de fiscalização poderiam fazer esse papel de, né, junto com os dois é, representantes do governo aqui, para que o governador conhecesse a universidade. É... Eu gostaria de saber, do deputado professor Cleito, o que o governador respondeu quando o senhor falou do papel de estadista que ele teria? O que ele não chegou a falar? E, por último, mas não menos importante, se a educação é um direito fundamental e é também um investimento, por que estamos nessa situação ainda? Muito obrigado. Muito obrigado, professor. Bom, é, então, a sua resposta. É, quando nós tivemos com o bloco lá, professor o Bloco Minas Tem História, somos um bloco de 21 deputados. É um dos dois blocos independentes aqui nessa casa, só para os senhores e as senhoras terem é, conhecimento. São dois blocos independentes: um bloco é, governista, bloco da situação, e um bloco de oposição. É, o governador, naquele momento, ele. Só ouvia, mas quando terminou a reunião, ele veio ao meu encontro. E ele disse que do seu governo a prioridade era educação. E que a gente poderia esperar dele, enquanto governador do Estado, que ele seria um estadista nesse sentido. Nós estamos esperando. Ainda tem tempo. Então, quero passar a palavra agora. Para a professora Joana Beatriz, que é diretora da Universidade do Estado de Minas Gerais, no campus de Campanha, cidade do sul de Minas, para quem não conhece, Campanha fica perto de Varginha, que é a minha cidade. Na verdade, Varginha pertence à grande campanha. Campanha, <laughs> campanha foi capital do estado por dois dias, né? Então ah, é um perfecto. orgulho para nós, da região. É, primeiramente quero cumprimentar toda a mesa, na pessoa do deputado Clayton e da nossa reitora, professora Lavínia, né? E agradecer a oportunidade, né, de todos por estarmos aqui discutindo o assunto de tão grande interesse de todos nós. Antes de abordar, eu gostaria de contar muito rapidamente a questão das nossas fundações por um motivo muito simples. Trata-se muito da questão pública e privada, principalmente no governo atual. Então, eu tenho 37 anos de atuação na instituição privada e seis anos na educação pública. Então, acabei vivendo, né, as duas faces. E aí eu questiono algumas, é, algum, faço algumas ponderações, considerando a vivência nas duas realidades. É, nós a UENG tem sido entendida como 30 anos. Eu penso a UENG como mais de 50 anos. Por que mais de 50 anos? Porque ela vem de um processo de absorção de fundações que foram criadas na década de 60 e que fizeram Minas Gerais. Essas fundações fizeram papel de Estado e produziram a sociedade mineira. Então, a nossa UENG tem muito mais de 30 anos a nossa Ueng é responsável por essa, esse estado, por essa mineirice, por esse sangue das nossas veias, pelo nosso DNA. Porque a FUMA, as fundações de Belo Horizonte, a Fundação Guinhar, as fundações que deram origem ao início do processo da, da Ueng, depois as fundações que vieram ao longo do tempo e a Fundação de Campanha, que é das últimas que viemos em 2013 aguardando por 28 anos o processo de estadualização. Essas fundações me permitiram esse processo me permitiu e eu tenho uma gratidão enorme por ter tido a oportunidade de estar defendendo a fundação de campanha quando houve o processo de estadualização em 2013 onde eu pude vivenciar algo de extrema nobreza para o nosso sangue mineiro. Que foi uma decisão da Assembleia, com todos os partidos da Assembleia, pela final da estadualização. Isso demonstrou que a representação do povo mineiro naquele momento era uma representação de Estado porque não se pensou quem era o partido político que ali estava, mas existia ali um representante do povo mineiro votando por um processo que era um processo de demanda do sonho mineiro, que era a criação da UENG. Então, nós somos a UENG. Eu tenho um orgulho muito grande, eu falo que os meus cinco, seis anos de UENG coroa tudo que eu vivi no sistema privado. Tive a sorte de vir de um sistema privado, de uma universidade comunitária. Né? Então, a gente tem uma vivência é, de comunidade um pouco, um pouco diferente. Né? Mas eu acho isso importante, por quê? Porque estou falando desse lugar por, como pessoa, como mãe, como professora, como diretora, né? como uma sonhadora e acima de qualquer coisa, como uma mineira. A nossa mineirice. Ela não nega. A nossa mineirice é a mineirice da luta. A nossa mineirice é a mineirice da construção social. A nossa mineirice é a mineirice que é vivida na Uengue. E eu posso dizer isso com muita tranquilidade, porque é isto que eu vi nesses seis anos que eu estou dentro da Uengue. E eu rápido. espero que, hoje, esta assembleia, que aí está constituída, e que são os representantes do povo mineiro, possa repetir a nobreza que eu vi em 2013 e juntar todos os partidos para defender a educação. Não o Partido pela Educação, mas a educação mineira defendida por todos os partidos. Espero que a gente possa viver esse momento novamente. Nós temos uma questão que eu gostaria que fosse é, pensada né, aí nas nossas demandas. Campanha tem esse perfil que foi colocado muito bem por todos os nossos pró-reitores a respeito do perfil do nosso dissente. Nós estamos a, é, a 300 quilômetros de Belo Horizonte e num raio de 100 quilômetros. De campanha, a professora é, Michele até fez esse comentário, nós atendemos 61 municípios e, mil, e 1 milhão e 250 mil habitantes. Cada um aluno nosso da UENG que vai para uma dessas regiões, ela vai produzir, esse aluno, esse egresso, ele vai produzir modificação social. Ele vai atender a economia daquele lugar, ele vai atender o desenvolvimento social daquele lugar, ele vai ajudar nas famílias, ele vai promover a educação. Então, eu digo que a Ueng não atende 21 mil alunos, ou, na minha região, 300 alunos, que são os da nossa unidade de campanha, que é uma unidade pequena. Nós atendemos 1 milhão e 250 mil habitantes da nossa região, porque nós temos alunos que vêm de todos esses municípios. Nós temos hoje, uhum. em campanha, 64% dos alunos de campanha são de municípios vizinhos. Olha onde nós estamos chegando. Né? Olha o espectro da nossa atuação. Para encerrar, professora? Sim. Nosso tempo. Então, é, eu gostaria de colocar o seguinte, para encerrar. Tá bom? Porque eu acho que as nossas falas aqui, as, todas as falas aqui, premiaram muito a realidade da nossa universidade. Mas eu gostaria de um assunto muito importante. Nós é, retiramos o dinheiro, é, nós, nós reduzimos a verba por conta ah, da solicitação do governo em cima do vestibular. E eu tenho uma preocupação muito grande, porque o nosso vestibular ele atende 50% do aluno de país, que é o SISU, e 50% da nossa regionalidade. Então, ir todo ele para o SISU, ele deixa de atender essa, essa nossa regionalidade, que é a nossa essência. Então, se fosse possível conseguir um retorno desta proposta de vestibular, para nós, em termos financeiros, já que a mudança foi por questão financeira, eu acho que isso poderia ser tratado com o governo. Porque nós vamos penalizar a regionalidade, nós vamos penalizar o trabalhador que, se ele entrar. Para disputar a verba do SISU, ele vai ter dificuldade de classificação, não é? porque ele não está na realidade do dia a dia ali para competir com os nossos alunos que estão nessa nesse momento de escola. né? Então, acho muito importante a gente é, trabalhar uma redistribuição de verba e recuperar o vestibular. Muito obrigado. Muito obrigado, professora. E quero só reforçar as suas palavras. Quando a senhora fala que é preciso ter um olhar de mineirice nesse momento, e um olhar de quem conhece as nossas características. Mas aí, quando o governador traz uma secretária de Educação do Rio de Janeiro, falta um pouco dessa mineirice, desse olhar de quem não conhece Minas Gerais. É, nós temos algumas participações aqui, é, porque essa audiência. Ela acontece também de uma forma interativa. Então, nós temos algumas, algumas colocações que foram feitas. A Marcelena, aqui de Belo Horizonte, ela afirma representar cerca de 500 candidatos aprovados no certame realizado em 2014 para preenchimento de vagas na Universidade do Estado de Minas Gerais. Também alega que a Unimontes pleiteou, junto à Câmara de Orçamento e Finanças, o COF, a nomeação de candidatos aprovados fora das vagas inicialmente previstas, inclusive para assumirem vagas diferentes das previstas que estavam em edital pleito, esse que foi atendido. Também questiona a razão da UENG não ter apresentado pedido semelhante, os motivos pelos quais não foi dado prosseguimento ao processo de nomeação dos candidatos aprovados no concurso público de 2014. E o posicionamento da instituição perante o corpo docente aprovado e que aguarda a nomeação, depois, se a reitora quiser então, respondê-la. Posso falar agora, O pessoal liga. Por favor. É, questão seguinte: Nós, amanhã deve estar sendo publicado a renovação da validade desse concurso, que cumpre agora dois anos, então a COF já aprovou. E já assinei a resolução conjunta com o secretário Otto e deve estar saindo a publicação no Minas Gerais, a validação desse concurso por mais dois anos. O que a, a candidata solicita é que. Já saiu hoje a publicação. É, já saiu, né? é, a publicação. Então, o meu vice-reitor está lembrando que já saiu hoje. E o que ela reivindica, para além das 519 vagas que se abram. Novas é, nomeações. Neste momento, em que a gente tem esse processo, nós, inclusive, estamos com uma agenda também com o secretário Otto, para terça-feira, em que nós vamos discutir aquelas vagas remanescentes que ainda não foram preenchidas, mas são pouquíssimas. Em termos das vagas ah, autorizadas, porque é preciso entender que, do ponto de vista de concurso, tem um X número de vagas autorizadas. Para além dessas vagas, é preciso que essa autorização exista. E quando está mencionando a Unimontes, foi em momento anterior, não foi agora nesse governo, não. Foi em momento anterior que a situação do Estado estava com outro perfil. A gente quer muito e estamos fazendo um outro concurso para 723 vagas. E essas pessoas que fizeram o concurso de 2014 terão, por mais dois anos, se nós tivermos uma melhoria do Estado e que novas vagas forem autorizadas, quem sabe essa pessoa que faz a solicitação pode até ser nomeada. Mas todas aquelas que foram aprovadas, em termos do número de vagas, todas elas já foram nomeadas. Muito obrigado. É, a senhora também responde. É um questionamento da Fernanda, é, que ressalta aqui na sua participação a necessidade da nomeação dos aprovados no concurso de 2014 e a prorrogação urgente do prazo de vigência ah, do respondi. certame é. em questão. Respondido aí, tanto a Márcia e a Fernanda, nós agradecemos a participação. É, quero convidar a Kelly da Silva, que é da direção da Universidade do Estado de Minas Gerais, do Campus Gilbá. E já pode se preparar também o Rodrigo Fialho Silva, diretor da ONG de Leopoldina. E eu devolvo a presidência para a deputada Beatriz Cerqueira. Boa noite a todos. Eu cumprimento a mesa na pessoa da deputada professora Beatriz Cerqueira. Não vou estender muito a minha fala, já fui contemplada em algumas falas aqui, mas gostaria de ressaltar que a Unidade Uba, a qual estou diretora, atende cerca de 300 estudantes, é uma unidade que funciona no antigo galpão de fábrica e que sim, toda vez que chove tem água dentro da sala de aula. Os alunos estão aqui para comprovar, mas que também é, tem os seus egressos, a maioria deles empregados né, na região é, de Ubá, que é de Polo Moveleiro, pelos alunos de Design, Biologia e Química, e muitos egressos também, mestres e doutores é, pós-formação. Então, fazemos muito com muito pouco. A unidade, ela, nós temos um campus é, que poderíamos né, ter um prédio mas só tivemos contingenciamento e aí pensar em contingenciamento no Estado para a educação, ao invés de pensar em taxação de grandes fortunas, ao invés de pensar em valorização de banqueiros, pensar um Estado, uma gestão de governo que valoriza banqueiros, que valoriza pessoas ricas em deprimento dos estudantes da nossa instituição, que são a maioria da classe pobre, é não pensar em educação e é não pensar no fortalecimento do Estado. Nenhum Estado, nenhum país cresce sem investimento em educação. O deputado Clayton, professor Clayton, falou para que serve a universidade. E aí eu digo, deputado, quem fala aqui é uma ex-empregada doméstica dos 10 aos 21 anos de idade. E no que depender de nós, que saímos desse lugar e que pensamos na formação da população, não só de Minas, mas desse país, é, eu vou dizer que eu penso como a Angela Davis: quando uma mulher negra se movimenta, toda a estrutura da sociedade se movimenta com ela. E somos nós e somos nós que faremos o Estado crescer. Com investimento em educação, não contingenciamento. Obrigada. Nós que agradecemos, eu aproveito, Kelly, essa sua resposta magnífica para exatamente contextualizar o que motiva hoje um ataque tão estrutural à educação. É, ontem, no plenário, nós debatíamos isso. É, e eu me lembrava de um processo de criminalização feito que resultou no suicídio do reitor da Universidade de Santa Catarina. E a mesma tentativa de criminalização está sendo feita da nossa Universidade Federal de Minas Gerais. Reiteradas falas aqui nos, discos, nos debates dessa casa, quando tenta responsabilizar a universidade por uma situação que acontece em qualquer lugar, a tentativa de criminalização das nossas universidades e a tentativa de diminuí-la, expulsando aqueles que ingressaram, porque de fato é um debate de classes, é a elite que não aceita que a universidade pertença a mais alguém além dela eu participava de um ato em teoflotone há um tempo atrás e os contrários ao ato também foram lá se manifestar e eles diziam eu não gritavam eu não entrei por cotas eu não entrei por cotas mas eles entraram na universidade construída com o imposto do pedreiro da empregada doméstica do lavador de carro das pessoas que ficam à margem do direito à educação superior mas que constroem toda a estrutura do estado para que o privilegiado lá permaneça. Tudo que tem de estrutura do Estado é construído com dinheiro da população, com dinheiro da classe trabalhadora. Nada mais correto que toda a estrutura do Estado esteja a serviço do povo e da classe trabalhadora. Essa é uma das disputas fundamentais que nós estamos fazendo. Nós vamos agora ouvir o Rodrigo Fialho, que vem lá de Leopoldina, diretor da universidade lá em Leopoldina, e na sequência o Emanuel, que vem da unidade de ibirité Boa tarde a todos e a todas. Quero cumprimentar e agradecer a oportunidade a Deputada Beatriz Cerqueira, presidenta da Comissão de Educação. Quero cumprimentar também a nossa magnífica reitora, a professora Lavínia Rosa Rodrigues, e aos pró-reitores aqui presentes, ao deputado e professor Cleiton, ao deputado estadual também Fernando Pacheco, a deputada Leninha, aos demais presentes na mesa, aos wenguianos e wenguianas presentes, e dizer que eu fui bastante contemplado nas falas aqui de hoje, porque eu represento aqui o interior. E quando a gente fala em cortes na Ueng, muitos daqui não tiveram ainda o prazer de conhecer as unidades do interior da Ueng. Porque se Minas são várias, a Ueng também ela se compõe de várias unidades. E é a nossa peculiaridade, é essa composição diversificada. Nós somos a unidade na diversidade. Então eu represento aqui, junto à comitiva de Leopoldina. Né, os nossos queridos em alunas e em alunos a comitiva de UBAR, que nós temos uma parceria muito interessante muito é, intensa é, nós temos um, uma peculiaridade que ela é interessante na medida em que o regionalismo mineiro permite com que a Ueng se desdobre né, e se permita adaptar a partir de demandas outras para além do, da capital e Leopoldina tem, uma, historicamente, uma tradição muito importante pautada na agricultura e na pecuária. E existe uma demanda muito forte e significativa para o ENG da nossa unidade de abrir cursos, por exemplo, na agronomia, na veterinária, na zootecnia. E nós temos lá hoje, com muito orgulho, graças aos esforços né, da, os da professora Beatriz... Bento de Souza, o curso de Pedagogia que transformou a educação local e transforma a vida dos nossos estudantes e transformou a vida dos nossos egressos, mas nós precisamos consolidar a unidade e expandir a unidade. mas para abrir a gente abriu um outro curso como por exemplo, de agronomia, um curso de história que também é uma outra demanda e nós temos o apoio Aqui do CONUM, nós temos o apoio da reitoria, que nós temos o apoio também do deputado estadual Fernando Pacheco, não posso deixar de registrar também o apoio do deputado federal Margarida Salomão, que é uma grande parceira e amiga. Nós precisamos de um prédio, nós precisamos de um espaço para criarmos uma identidade, expandir a nossa unidade. Porque hoje nós funcionamos uma escola estadual, aliás, hoje não, desde 2011, por meio de uma sessão de uso. E aí, eu convido ao Leonardo né, e convido também aos membros das secretarias que façam uma, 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 um, uma visita às unidades do interior para ver como que a, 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 o cenário ele é diferente. E nós precisamos de ter um prédio, nós precisamos de um espaço para que a gente possa expandir. Porque a universidade, nessa pluralidade que ela, que, ela, que ela existe, ela precisa de se consolidar, ela precisa de criar oportunidades outras para que o aluno que vive lá e sai do ensino médio, da escola pública, que é o perfil dos nossos alunos, possa ficar na cidade e viver a cidade. Nós não somos o Estado, nós não somos o país, nós somos a cidade, antes de tudo. É lá que criamos as raízes, as identidades e vivemos. né? Então, eu peço aqui, mais uma vez, o apoio do Fernando, o apoio da Beatriz, o apoio do Cleiton, dos nossos queridos deputados aqui presentes. Reitero o apoio da reitoria e peço ao governo, na, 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 na pessoa do Leonardo aqui, que a gente possa fazer essa parceria, que a gente possa conversar. Porque é a partir desses entendimentos e dessas pautas que a gente pode traçar caminhos para o fortalecimento da universidade pública, gratuita e de qualidade. Então agradeço a todos pela oportunidade de estarmos aqui hoje discutindo a nossa tão querida Uang, tá certo? Obrigada, Rodrigo. Vamos agora ouvir o Emanuel da unidade de Iberité, professor, na sequência o Mário Geraldo, professor da Escola de Design. Sim, Boa noite a todos e todas. É, pela Beatriz, eu cumprimento toda a mesa, a deputada Beatriz. Eu venho de Birité, né? eu tive é, a oportunidade, de, durante quatro anos, junto com a professora Juliana e os tantos companheiros, também estar à frente da ADUENG, contribuindo para a luta, para a construção de, da luta da universidade e da UENG em todo o Estado. É, e parabenizo a professor Simone pelo trabalho que tem feito, então, desde que assumiu a gestão da ADUENG. Eu queria que a, gente pense, que a gente considerasse também que essa capilaridade, que é característica da Ueng, né, e que é resultado de um processo, como já foi dito, também de interesses políticos circunstanciais e particulares, ela traz vários desafios para a universidade, traz vários problemas, mas também ela traz um, algo que não é só. Não é só negativo. Né? Esses saberes esse que vêm dessas periferias, a realidade dos estudantes que vêm das periferias especialmente, não estou falando só das periferias de BH, mas as periferias do Estado, ele implica também na produção de outros conhecimentos e outros rumos possíveis para o Estado. Né? E aí, voltando à, à, à discussão anterior, para que serve a universidade, na verdade, essa resposta se confunde para que serve o Estado. Né? E é o Estado, a gente está vivendo um momento de ataque ao Estado. E se antes a gente viu períodos desde os anos 90 de aparelhamento do Estado pelo mercado, nesse momento é um assalto do Estado pelo mercado e é o que a gente vive em Minas Gerais também. Né? Então eu já queria deixar duas perguntas aqui para os representantes do governo e eu queria que a resposta fosse mais direta e não muito evasiva: se o discurso do governador e do governo, né, ele mudou em relação ao entendimento do que é o Eng? Porque a gente sabe que durante a campanha houve a, a proposta de privatizar o Eng. Né, de privatizar o Eng. Isso assim, não é um ato falho. Né? Ninguém coloca num plano de governo que vai privatizar uma instituição, mesmo que, não, mesmo que a desconheça. Então, se não é mais privatizar e reconhecer a gente falar aqui que a Weng é um eng importante, é quase chover no molhado, né? embora seja importante a gente fazer isso. Então, que você reconhece a importância do Eng e são é um fato, a gente entendeu. Mas qual é o plano do governo de fato concreto para o Eng e para a UniMonte? As universidades estaduais de Minas Gerais. Então, o que, que se pensa para essas universidades? Esse governo pensa para essas universidades, mesmo que as universidades não sejam um patrimônio desse governo, mas do Estado e do povo mineiro. né? É, acho que a gente devia ter aprendido, acho que nesse momento a gente vive uma dor muito grande pelos dois crimes da Vale, é, da, in, da inviabilidade dessas políticas neoliberais. Na verdade, a gente tem milhões de motivos para entender isso. né? mas acho que a gente está vivendo ali próximo Ibirité, Brumadinho, Mariana, todo a a, a a vida suspensa de barões e tantas outras cidades deveria nos fazer entender que não é possível tratar né o Estado como uma empresa as empresas prezam pelo lucro o Estado e a universidade estão ou deveriam estar a serviço da vida né da vida humana e da vida do planeta então é muito importante que a gente é, faça essa ponderação né então acho que o primeiro essa pergunta, quais o que que se pensa para o eng, né? E também como aquele já colocou aqui, o que, que o Estado tem feito também além dos grandes cortes, né? E dessa prezar pela eficiência da miséria, né? O que, que ele tem feito também para atacar os grandes gargalos de fato, por exemplo, as grandes isenções fiscais que não são privilégios do governo, vem se arrastando nos últimos governos, né? Mas as isenções fiscais, alguns da mineração, mas de grandes mega empresários, né? Que também poderiam dar mais aportes para a educação superior, para a saúde, para o serviço do Estado, a serviço da vida. Né? E eu queria também que a gente retomasse, e aí como encaminhamento, né, a, a, a discussão do plano de carreira. Em 2016, a gente teve uma greve de 102 dias né, uma greve grande junto com os estudantes que gerou como fruto, inclusive, a política assistência estudantil. Ela é resultado da luta, ela não é resultado da benevolência nem da gestão anterior, da reitoria, nem dessa. Né? e nem do governo, né? embora a gente sabe a importância da implementação neste momento, de deficiência da implementação nesse momento, e a gente tem que retomar também de forma muito clara, mesmo nesse momento, a discussão da implementação do plano de carreira, do novo plano de carreira, que foi discutido com a classe de professores e também é importante discutir com os técnicos administrativos os concursos e o novo plano de carreira. E por último, mesmo eu queria só lembrar uma, um trecho de uma música que tem me acompanhado, nos acompanhado na luta, né? é que a história é um carro alegre que atropela indiferente todo aquele que a negue. Então, serão atropelados todos aqueles que negam a possibilidade do povo e das universidades se organizarem em luta em defesa da educação e da vida do nosso Estado. Obrigada, professor. Nós vamos ouvir agora a Eliana, que é estudante da FAI, aqui em Belo Horizonte. Depois, então, a. Larissa, da Weng Berité, está aqui. Depois a Larissa, é o Rodrigo Portari. Rodrigo, está aqui? Está. Tá. Então. É Frutal. Weng Frutal. Boa noite a todos. Eu sou Larissa, sou estudante da UENG-Birité e coordenadora do cursinho popular Emancipe-Birité. É, eu quero falar também que foi falado que, depois dos cortes dos, dos, dos técnicos que foram cortados, que o retorno foi, e não foi só a luta das pessoas que estão aqui na mesa, foi da luta dos estudantes nas ruas. A gente teve ato no dia 30 em todas as unidades da ueng Bilité, das UENGs. Tivemos aqui BH, a Ueng como protagonista. Não precisamos de carro de som para fazer barulho e fazer o Zema escutar que a Ueng é importante. É... E eu acho que se a prioridade não está sendo a educação tem algo muito de errado nisso, porque desde sempre a Ueng é precarizada, desde sempre. E por que cortar mais? Falar que não está dando conta é, das contas do Estado não está funcionando. Porque sempre para nós foram dizendo que a gente está em crise. Sempre para o pobre, a desculpa é em crise. E a gente quer ver os resultados aqui e agora. É... Lembrando também que a UENG ela chega em locais que a federal não chega. Ela recebe alunos que são o primeiro da família a formar numa universidade. Ela realiza sonhos. E isso não pode ser, porque a UENG ela tem cor, a UENG ela tem raça, a UENG ela tem em si todo o processo de luta de uma sociedade. E é importante que seja isso aqui presente em ata, para que por que que do pobre pode cortar e por que que do rico sempre tem que permanecer? É... Eu acho que cabe muito lembrar o plano inicial de privatização. E esse sucateamento, ele não é à toa. Ele não é à toa. É para as pessoas pensar que a privatização é melhor. E a privatização não é melhor porque está em Constituição que a gente tem uma educação pública de qualidade para todos. Cabe lembrar também, gente, que a gente... É, tem sofrido. Os... A gente não tem recebido as bolsas. né E eu acho que falou tanto aí de assistência estudantil. Que com... ah, a gente quer permanecer. Os, sal... os estudantes, a gente está até dando bolsa. Mas os estudantes estão sem receber. Os estudantes estão sem ir na aula. Os estudantes estão passando um perrengue dando pulão no ônibus para conseguir ir para a universidade, para conseguir realizar os seus sonhos. E eu vou deixar uma frase que dita por um professor em Birité que sempre, vão, sempre vai ficar na minha memória: se retirarem nossos sonhos, a gente não vai deixar você dormir. Pode ter certeza disso. E para você finalizar, eu quero puxar um grito de ordem com todos os estudantes aqui presentes. Se você corta, não deveria. Educação não é mercadoria se você corta! Não deveria! Educação não é mercadoria se você corta! Obrigada, Larissa. Nós vamos ouvir agora o professor da UENG de Frutal, Rodrigo Portari. E, por último, igualmente importante, o professor Danilo. Alguém Boa noite a todos, boa noite à mesa. Cumprimento da pessoa da deputada Beatriz, também da nossa reitora Lavínia. E, deputada, que bom se todos pudessem falar nossa universidade. Talvez, se o governo, a Assembleia, todos tivessem esse sentimento de pertencimento com a nossa universidade, não estaríamos tendo essa audiência para debater esse contingenciamento, esse, essa questão das verbas. Então, é, fiquei muito feliz quando ouvi a expressão nossa universidade pela primeira vez indo da senhora, pois é, tenho acompanhado nos últimos dois anos é, a, a luta da senhora através do professor Quirino, lá de Frutal. Grande amigo também, ex-presidente da Câmara Municipal, e através dele tomei contato com o trabalho da senhora e tenho acompanhado nos últimos dois anos, então parabenizo é, por isso. E nesse sentido, acredito que nós estamos muito bem representados nessa comissão pela senhora. Uh, eu só queria pontuar, é, fico até meio sem graça de falar um pouco, às vezes, da unidade de Frutal, quando você vê colegas que sequer têm uh, um prédio, uma estrutura física, uma sala de aula para uh, funcionar a universidade, enquanto Frutal. Nesse ponto, nós estamos bem servidos. Mas, por outro lado, Frutal, com toda aquela história que o professor Tiago começou citando aqui, do Hidroex, que foi extinta a Fundação Hidroex e passou todo o patrimônio para a responsabilidade da UENG, hoje, se nós andarmos lá em Frutal, nós temos um cemitério de prédios que, infelizmente, estão se degradando a cada dia que passa, estão sendo alvos de vandalismo, estão... Sendo abandonados, não estão concluídos é, e que gerem insegurança para nós também, professores, alunos e principalmente a população de frutal, e aí eu ressalto a figura do vereador Pedro que me acompanha aqui hoje, é, que é uma, uma, um questionamento constante que nós, professores e pessoas da universidade, ouvimos: quando vai terminar, se vai terminar, o que vai ser feito com aquilo lá. Então, é, quando a gente vem falar de contingenciamento de verbas, mas no momento em que a gente olha para aquela estrutura, pensando que. Aqueles prédios e milhares de reais de equipamentos encaixotados, apodrecendo, são frutos de dinheiro público e esse dinheiro público está sendo desperdiçado, não está dando retorno à sociedade, à comunidade, ao Estado, como deveria, nos entristece. E aí eu me lembro e me, me relaciono com duas coisas. É, pegando até o gancho na fala do, do Emanuel aqui, da greve dos 102 dias, né, em 2016, vivi, vivenciei ela, era, fui, era professor designado à época. Virei efetivo apenas em 2017, nas nomeações do concurso de 2014, mas é, dentre as conquistas, além da, da, da questão do auxílio, do, do auxílio dos estudantes, estava lá também, né? é, a, houve também a questão da ajuda de custo, né? que hoje compõe o salário dos professores, dos docentes da universidade, que está desde 2013 sem um reajuste, é, nem o dissídio da inflação acontece. 2012, exato, sete anos. É, e aí nós, nós, professores, vivenciamos todo dia com um pêndulo, né, um facão, pensando o seguinte, olha, essa ajuda de custo pode acabar a qualquer momento. Aí se condiciona a ajuda de custo a cumprir metas na universidade. Uma das metas é, olha, vocês têm que vender produtos de extensão para gerar receita para a universidade. E aí eu fico olhando o seguinte: basta, nesse final de semana o contra-cheque lá do aplicativo saiu do ar. Gente, eu participo de dois grupos de professores. Foi um tumulto, todo mundo com medo, porque o contra-cheque saiu do ar? Será que vão cortar nosso auxílio? Será que vai voltar? Está uma pressão, uma situação precária que nós vivenciamos que é muito ruim é, em todos os sentidos. Mas eu estou falando dessa ajuda de custo e desses projetos de extensão. Para falar de frutal, porque quando eu vejo equipamentos de alta complexidade, equipamentos que podem servir para análise de água, de solo, para dar um retorno à sociedade e às vezes cumprir essas metas de, como projetos de extensão, capitalizar recursos para a universidade, estão encaixotados. Encaixotados porque não tem onde colocar, porque não tem a estrutura física onde eles deveriam estar prontos não está não está ou está semi acabada estruturas físicas prontas com a biblioteca de três pavimentos que não funciona porque não tem energia cujo eu acredito que o ar condicionado instalado já deve estar estragado por falta de uso que o elevador de plataforma para, para acessibilidade deve estar estragado por falta de uso por conta de não haver um, uma conexão de energia três prédios laboratórios Praticamente prontos para serem utilizados, que não têm energia, que falta, sei lá, 5%, 10% da obra para terminar, que não são finalizados. Em contrapartida, esses equipamentos estão lá eh, se degradando, os prédios estão se degradando. E, eh, por outro lado, nós, professores, nos vemos aí toda hora eh, forçados eh, eh, a ter que devolver alguma coisa para a universidade para manter uma ajuda de custo que, na verdade, tapa um buraco de uma defasagem de sete anos. De, sem nenhum reajuste da inflação acontecer. Bom, é, isso me entristece muito, assim como me entristece quando a gente ouve a Secretaria de Planejamento falar o seguinte, olha, eu tenho que fazer um contingenciamento, se esse contingenciamento implicar numa bolsa do um aluno, vai ter que contingenciar. Eu, já, eu tenho, inclusive, um aluno no momento que é, está é, sob orientação minha direção científica, que pediu, pelo amor de Deus, professor, me coloca no projeto, porque eu não tenho condição de viver em frutal sem a bolsa. Então, assim, aí você fala, esse aluno, daqui três meses, pode ser um número Y lá na planilha 10, do setor 15, que vai ficar sem a Bolsa. E ele, às vezes, vai ter que trancar o curso dele, porque ele não tem condição de se manter. Então, é muito triste a gente vive, vi, vivenciar isso. E para finalizar, a, o que eu acho que audiências como essa, é, deputada. Importantíssimo acontecer na Assembleia, mas também deveriam para as unidades do interior. Né? Assim, todos os colegas aqui do interior pontuaram como é importante conhecer as unidades de perto, talvez é, com o governo conhecendo de perto ali o que é você tem uma fábrica abandonada lá, servindo de universidade, ou de repente chegar em Frutal, que eu falo que é reclamar de barriga cheia, mas tem um prédio semi-acabado que não tem um cabo de eletricidade que põe ele para funcionar, às vezes entendem a dimensão disso e o quanto dinheiro está sendo. Desperdiçado, sem uso e, e dinheiro público, dinheiro nosso, nossos impostos, do suor de pedreiros, de de todos que, que, estão, que fazem esse Estado. É isso, muito obrigado. Muito bem, muito obrigada, professor Danilo, e a gente retorna para as considerações da mesa. Depois dele. Boa noite. Boa noite. É, eu ia falar ali embaixo, mas eu penso eu que pobre tem que parar de se rebaixar, tem que falar aqui em cima mesmo. É, eu sou professor Danilo do ProUni, é, me formei em 2008, sou o primeiro é, teólogo, bacharel em educação, pedagogo e outras coisitas mais através do Oni eu me lembro na minha época que eu nunca vi falar ouvi falar né em cão de, hein, cão de testamento né é do cão né é do cão eu não estou falando eu não vou falar a palavra não é que é do cão eu como teólogo o cão não é o cachorro é a é, é outra é infernal essa esse cão de estamento então, é falar bem difícil. Então, naquela época, eu vendia sorvete picolé na rua, 2002, época do FHC, e vendia picolé na rua. E um dia vi um concurso em 2002, não sei se vocês lembram, teve uma, um concurso de da Ueng, primeiro. Eu passei, menino, mas ninguém me chamou? Mas favelado, alguém chama favelado? Não chama. Ah, eu esqueci, estou fazendo mestrado. Entre pare. Vou é, colocar um pare. Estou fazendo mestrado em teologia. Infelizmente, eu vou ter que trancar, porque não tenho a bolsa da FAPEMIG. Porque, ó, o cão de ajustamento aí, ó, olha o cão. Está cortando tudo, o cão. Então, é, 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 o cão está cortando tudo. Então, pessoal. É, teologicamente, estou falando. Então, é, o, o cão lá de cima também está tá cortando tudo também da, do FMG. É o cão. É, é, voltando à fala. Então, eu fiz esse concurso e pensando que o, o doutor ia lá e me chamar, né, o doutor do Rio de Janeiro ia me chamar, e ele não chamou. E ficou aí mil pessoas designadas, né? Como a UENG entrou agora no estado, na educação, então tinha 60 de, 70% de designado. Agora deve estar uns 90, 80. Então, pessoal, sabe o que está acontecendo no Estado? É uma coisa horrorosa contra quem é de esquerda. Olha a minha história. Eu vou finalizar. Eu tenho isso guardado em mim. E eu, toda vez que eu... Eu entro aqui e falo mesmo. Olha a minha história. Em 2014, o Fernando Pimentel, que era ruim, governo ruim, hein? falaram que era governo ruim, mas não tinha cão de ajustamento do cão, não tinha corte da FAPEMIG, não tinha corte da MGS, que mandou 300 pessoas embora, que a Beatriz está ali de prova, não tinha corte na, na, na Inconfidência a FM, o cão. O tal do cão. E, e não tinha, né? Está lá a Tina Gonçalves perdendo o emprego, poderá perder o emprego. O Murso Bolivar perdeu o emprego, quem gosta do, de ouvir a Rádio Confidência. E ali o pessoal ali da, da polícia, querendo entrar, não pode entrar, os concursados, porque tem que fazer um curso. E o cão de gestamento bem fala, fala bem difícil do cão é, ela podou então pessoal para finalizar Danilo ele vendia picolé na rua fez concurso em 2014 junto com vocês de ensino religioso passou foi nomeado pelo Fernando Pimentel ruim o governo foi terceiro colocado ruim então esse aqui ó ela tá falando ah, a senhorita lhe falou que, mas eu nunca vi na história desse estado, no governo Pimentel, essa, esse cão, esse trabalho do cão que está acontecendo agora. Nunca vi. Seis meses da Cruz Mel Gibson. Nós estamos pregados, professores. A WENG, a MGS. Eu, por exemplo, a secretária carioca, amiga lá do, do Aécio, né, que é carioca também, nosso embaixador do, do carioca, né, me mandou embora só. em companhia. Ela, em 14 de março, ela mandou. Eu, em estado de probatório, me mandou. E foi exonerado em estado de probatório, junto com bastante. Um bocado de gente. Eu estou acompanhando o jornal, o jornal. Ô Beatriz, eu estou excedendo. Eu estou gostando de falar no microfone. Estou desabafando. É bom demais. Esse povo deve ficar coçando a orelha, né? É Mas, eu vou concluir. Aí o que, que tem? É, eu estou observando aí no jornal Diário, professor da UENG sendo exonerado. É muita gente sendo exonerada. É limpando mesmo. Quem é de esquerda? Ó, oh, eu tô, estou tô com essa tese. Esquerda e está falando no microfone e está é, gostando, anda com blusa de sindioti, sindio o quê? Eles estão cortando. O negócio dele é, é, é o cão mesmo, é o cão. Cão de exercitamento, né? É o cão de exercitamento. Para falar a palavra certa. Então eu vou finalizar com isso. Eu queria que vocês, pessoal, por favor, é, na hora que esse pessoal começar a falar, eu tenho teologia, faz o seguinte, entra no yoga. Yoga é o seguinte, você entra no transe, fecha os olhos e deixa eles falarem o conto de fada. Deixa. Eles falarem, aí vocês. Quando eles acabarem, aí a Beatriz vai falar e vocês acordam do transe. Tudo bem? Faz igual o Gandhi esse povo tem que ter paz e amor paz e amor, vamos ver se aguenta tomara que seja só quatro anos o que eu preferia é o pimentel, gente preferia o pimentel se ele era ruim, esse aí é péssimo meu Deus do céu, se o pimentel fosse né, foi ruim esse aí é péssimo obrigada, obrigado, Daniela. pessoal obrigada só antes de passarmos as considerações da nossa mesa é importante que nós possamos construir, enquanto parlamentares, ações que possam fortalecer as pautas que nós estamos debatendo. Então, por iniciativa do deputado Fernando Pacheco, nós redigimos durante a nossa audiência, já assinada por mim, deputada Beatriz Cerqueira, pelo deputado professor Cleito, além do deputado Fernando Pacheco. Nós estaremos na próxima semana apresentando, apresentando aos demais parlamentares dessa casa, a Constituição de uma frente em defesa da Universidade do Estado de Minas Gerais. Então, as três primeiras assinaturas já estão aqui. As frentes, elas são um desafio. Importante para que nós possamos tratar da temática para além do parlamentar, ou no caso da parlamentar, para além de uma comissão ou para além de um bloco versus o outro. Então, é uma frente que se pretende ser ampla e que façam ações no âmbito do que se propõe, no caso, a defesa da nossa Universidade do Estado de Minas Gerais. Quero compartilhar com todos os presentes nessa audiência também que resultado de um compromisso da nossa comissão e de um trabalho incansável, que é a real razão da minha perda de voz, um trabalho, um trabalho comprometido da nossa comissão. Nós iniciaremos a construção do Plano Estadual de Ciência, Pesquisa e Tecnologia do nosso Estado e faremos exatamente o que nos foi dito aqui: a importância de conhecermos toda a complexidade das nossas universidades e não concentrarmos em Belo Horizonte ou na região metropolitana. Então faremos esse processo. Espero que seja exitoso. Espero também, aqui eu quero fazer um convite. Espero também contar com a construção coletiva, porque é a coletividade que muda a nossa realidade, não é o esforço individual, como a meritocracia quer nos fazer crer, né? é a coletividade. E mais do que isso, nós estamos vivendo um momento do ataque à educação, exatamente na perspectiva que vários disseram: é preciso desqualificá-la, desprestigiá-la, e aí colocar outra coisa no seu lugar. Qual é a nossa tarefa? É dizer sim, a educação é dizer sim, é esta concepção que nos interessa enquanto população mineira. Sim, existem perspectivas e gestões e projetos e propostas. As universidades precisam falar com o povo de tudo que elas, que elas fazem. É muita coisa. O, o nosso, grande, é, nosso grande aprendizado no debate da FAPEMIG foi esse. Quantas pesquisas são desenvolvidas que as pessoas não sabem, e que o resultado final delas é melhorar a vida delas. O trabalho da universidade ele não encerra em si mesmo. A universidade, o seu trabalho todo tem repercussão para o povo, para a população. Então, de fato, nós estamos vivendo um momento crítico, porque nós temos um monopólio de matriz econômica vinculada à mineração. Este é o melhor momento para discutir. Não podemos permanecer dependentes desse modelo. E quem ajuda a diversificação? da matriz econômica do nosso estado. As nossas universidades, a pesquisa, a inovação tecnológica, esse desenvolvimento que vem das nossas universidades. Não sei se é coincidência, o momento mais importante que a gente precisa mais das universidades é o momento que elas mais estão sendo contingenciadas, né? Diminuídas no seu papel estratégico. Então nós precisamos dizer para as pessoas da importância desse papel estratégico. Nós nos pautamos assim, professor Cleiton se pauta assim, o professor Fernando Pacheco, nosso deputado presente também assumindo este compromisso. Nós precisamos também fazer agendas positivas. Eu quero deixar essa reflexão aqui. A resistência é fundamental. Mas a resistência aliada àquilo que nós fazemos, o resultado é a esperança, porque um povo desesperançoso não luta para mudar a realidade. Então, é a resiliência associada a esse processo de capacidade de mostrar o que nós já fazemos em defesa da educação. Às vezes, a gente fala mais. Do, de quem nós queremos combater, do que falamos daquilo que vale a pena ser dito. Falemos mais de nós também. Falemos mais das nossas potencialidades e desse papel estratégico da universidade. E, evidentemente, denunciando aquilo que precisa ser denunciado. Esta audiência foi fundamental para nós reafirmarmos o compromisso com a nossa Universidade do Estado, para que a população e as pessoas que não conhecem o cotidiano e os problemas e os números trazidos agora são de amplo conhecimento. Ao termos a transmissão da TV Assembleia, quase 150 municípios têm acesso imediatamente ao que nós estamos debatendo aqui. Mas essa audiência também evidenciou algo muito concreto. Muito preocupante, a ausência de projeto do governo em relação à educação superior no Estado. Nós escutamos atentamente e não foi apresentada proposta. Não é a primeira audiência pública que se debate a questão das universidades aqui no Estado. Nós estamos no mês de junho, já passou aquele tempo de dizer que a culpa é a do anterior. Isso era no início. O início já acabou. Agora, o resultado da gestão é desta gestão, é deste governo. E, se nós estamos diante de uma crise econômica, além de fazer a política de estadista, como o deputado professor Clayton bem lembrou, junto ao governo federal, é preciso explicar como se mantêm contratos milionários com parceria público-privada, mas não se mantém a nossa universidade do Estado com a mesma proporção. Né? É, eu, eu não consigo explicar como é que o contrato Minas Arena pode ser mantido, não é contingenciado. Vamos contingenciar os contratos? Vamos contingenciar aquilo que pode ser contingenciado, cujo contingenciamento não reflete no cotidiano das pessoas. Quem, ref... Quem fica com a consequência do contingenciamento do contrato do Minas Arena? Então, na proporção, nós deveríamos estar com contingenciamentos em outros lugares. Da mesma forma, o governo. Pratica isenções e renúncias de receita própria em 2020, superiores a 4 bilhões de reais. Não era hora da gente diminuir essa política de renúncia, que não é a política de renúncia para o povo. Você não consegue separar o imposto que você paga e pagar o produto sem o imposto. A renúncia não é para o povo, a renúncia é para outro grupo social. Não estaria na hora de nós modificarmos isso? Então, existem caminhos diferentes daquele proposto hoje pelo governo de permanente contingenciamento. Em nenhum lugar do mundo a austeridade resultou em desenvolvimento. A austeridade só traz miséria. Fome, só traz desemprego, só traz diminuição do Estado na vida das pessoas. E este é um problema estrutural que nós precisamos enfrentar. Então, está aqui já iniciado o processo da Constituição da nossa frente. Teremos outro momento do lançamento dela, porque é o que eu disse: nós não estamos num evento, a gente está numa audiência que vai se propor a permanecer em diálogo e em construção do fortalecimento da nossa Universidade do Estado. E também, eu já havia. Apresentado à professora Lavínia em outra oportunidade, esta Casa fará o seu reconhecimento à Universidade do Estado, através da celebração dos 30 anos da Universidade, em requerimento já apresentado a esta Casa, que é no segundo semestre. Então, o reconhecimento do trabalho e também a continuidade dessa luta. Passo a palavra para o deputado professor Cleiton. Obrigado, presidente. Eu vou me despedir aqui, porque tenho um compromisso. Na verdade, o compromisso era às 19 horas, mas... É, deixando aqui também uma notícia de que, numa outra reunião, numa outra audiência pública, a qual estava presente também a nossa magnífica reitora, ela vai se lembrar bem, nós lançamos aqui a Frente Parlamentar de Defesa da Pesquisa, Ciência e Tecnologia, Estou hoje à frente, com apoio, claro, da deputada Beatriz Serqueira. Nós tivemos assinatura de 74 deputados nessa casa. 75, obrigado, Sandro. 75 deputados. Só não tivemos assinatura do nosso presidente, porque ele não assina mesmo, é, por conta de questões regimentais e de um, um outro deputado é, que tem como questão ideológica que a pesquisa ela deve ser financiada é, pela iniciativa privada e o estado não tem que se envolver nisso e a gente respeita a, a, o seu ideal mas só para dizer é, que nós temos algumas coisas de concreto já dessa frente para vocês perceberem que essa frente que está sendo criada aqui ela não tem o poder aqui do plenário ela não tem o poder de uma comissão mas ela tem o poder de articulação ah, dentro da Frente de defesa da pesquisa, ciência e tecnologia, nós temos na casa uma PEC que tramita, é, apresentada pelo deputado Cristiano da Silveira, que determina que 1% do que diz a Constituição deve ser repassada para a FAPEMIG, consequentemente, a FAPEMIG para as universidades públicas, com pena é, de punirmos aí, uh, o governo do Estado, o governo executivo, por crime de responsabilidade fiscal o crimes de improbidade administrativa é o que diz a nossa Constituição em relação ao repasse para a Assembleia Legislativa, para o Tribunal de Contas e para outros órgãos aí. Ao mesmo tempo, nós estamos articulando um grande simpósio de pesquisa movido pela Assembleia Legislativa aqui no segundo semestre, um simpósio para trazermos os grandes pesquisadores do estado para fazer valer justamente o que a deputada Beatriz Cerqueira disse. Precisamos apresentar a sociedade, precisamos apresentar o estado de Minas Gerais, aquilo que nós temos de bom, aquilo que se faz de bom nos muros das universidades, mas a gente sabe que esses muros eles extrapolam, eles vão além, mas as pessoas precisam ter noção, a mínima noção, a mínima ideia de que as nossas universidades públicas, elas são a mola propulsora das mudanças que nós tanto esperamos e que tanto almejamos. Nós acreditamos na universidade pública, nós acreditamos que ela deve ser defendida nesse momento, e acima de tudo, nós precisamos combater as diversas fake news que estão sendo espalhadas por aí. Esse é um desafio também diário, árduo. Podem contar comigo. Quero agradecer a todos aqueles que estiveram presentes aqui. Uma honra, é, mais uma vez eu quero dizer, magnífica reitora. Hoje, é, dizer que um dia eu passei pela Universidade Estadual de Minas Gerais e ela mudou a minha vida, e por isso o meu compromisso com essa universidade. Muito obrigado. Obrigada, professor Cleiton. Passo a palavra agora para considerações à nossa magnífica reitora, professora Lavínia. Tchau, querido. Muito obrigada por tudo. É, eu, eu só quero, quer, só não, quero registrar com muita, é, é, com muito entusiasmo é, sairmos daqui. Com o lançamento da frente. Esse é um propósito que a gente tem trabalhado, tem dito isso no Conselho Universitário, da nossa universidade, temos visitado, dentro do possível, não é fácil é, fazer a gestão, mas a todos é, os parlamentares queremos cha fazer chamamento para que essa nossa frente também tenha os 75 assinaturas em defesa da nossa universidade. É, na minha experiência de docente da UENG, não é a primeira vez que a gente já teve aqui umas três comissões especiais para discutir a UENG, e fóruns em defesa da UENG, a gente lançou alguns. É, o último dele que eu me lembro mesmo foi 2009, exatamente uma época de um concurso, queria demitir os professores para nomear outros. De, de mexer quatro para nomear. Então, esse processo de ir e vir da universidade, que eu acho que também é isso que nos motiva, nos leva. É uma universidade em construção. E, e, e eu acho que esse processo que vai nos dar mais força aí para acreditar e para enfrentar um momento que eu entendo como se pretende e se já, já se faz. Uma criminalização dos movimentos sociais, dos movimentos estudantis, e a criminalização que se tenta aí através, como o próprio deputado lembra aqui, das fake news, mas existem teóricos dizendo dos males que as universidades podem representar para a sociedade. Nós temos que combater isso de forma veemente. A universidade é sempre solução, a universidade é sempre progresso, a universidade é transformação. Então, agradeço muitíssimo a Beatriz, que com a sua trajetória de educadora, agora como deputada, mantém fiel, coerente com os princípios que a gente conhece, que ela defende. O professor Cleito, que a gente começou a conhecê-lo agora esse ano. E também aqui o Fernando, que teve essa iniciativa de fazer a proposição da Frente, que está em construção, não é só um evento, como diz a Beatriz. E eu quero assim deixar aqui um chamamento, em nome da reitoria, a todos aqui presentes, que levem para as suas regiões. Esta intenção, esta vontade de que a universidade seja grande. A UENG já é grande, mas nós queremos a UENG maior, nós queremos a UENG consolidada, nós queremos a UENG chegando em mais cidades. E nós temos que... E hoje é que eu ouvi algo muito que me fez, é, nessa, nessas palavras finais, dizer. As unidades... Na cidadezinha, às vezes, a menor, na menor cidade. Como que ela é muito maior, talvez, do que aqui na grande cidade. Então, vamos entender essa universidade assim, com esse propósito, né? E nós que estamos aqui na capital, como a Liliana bem disse, tem histórias aqui, é para mais de séculos, né? se for somar tudo, inúmeros séculos. Nós estamos atentos, é, queremos agradecer e voltar aqui todas as vezes que a assembleia nos convocar, nos convidar, estaremos aqui para juntos construir uma agenda positiva. Nós temos que resistir, mas também temos que ser propositivos, como disse a deputada Beatriz, o que vamos fazer mais ainda para que a nossa universidade seja maior, seja e continue reverenciada socialmente e Atendendo aqueles que mais precisam da educação pública, gratuita e, que quiçá, sempre de qualidade. É isso, vamos juntos e vamos juntas nesse processo. Obrigada, Lavínia. A presidência prorroga os trabalhos da nossa, da nossa comissão por 30 minutos. Eu tenho que fazer isso regimentalmente. Tá bem? É... Simone, é, você breve. É, para lembrar que o governador esteve em Nova York, esteve na Flórida, esteve em Washington para encontros com empresários. Ele foi mais de três vezes aos Estados Unidos. Ele realizou no Palácio Tiradentes e em outros espaços mais de 40 encontros com empresários. Ele nunca visitou uma unidade da weng ele nunca recebeu a universidade, nunca recebeu servidores. Talvez, se o governador visitasse as unidades ou recebesse a universidade, ele, ele teria novas prioridades, né? Porque a priori prioridade por enquanto é dar bolsa de 5 mil para a startup e deixar de pagar bolsas em projetos de pesquisa e extensão de R$ reais. O setor sindical do estado foi nos apresentado, sabe, é, Luísa, é, a senhora Elga, Ela nunca nos recebeu, nunca nos convidou para uma reunião, e a gente está aberto ao diálogo franco, honesto e transparente com o governo sobre a questão salarial, sobre a questão dos servidores do Estado, dos servidores da UENG. E a gente quer ser recebido, a gente quer ser ouvido, a gente quer. É, conversar, e fica meu pedido, né? você, enquanto representante da CEPLAG, subsecretária, de conversar com a Elga, para receber a universidade e, e re receber o movimento sindical, porque essa é a função dela, para isso que ela recebe é, gratificação do governo. É, a gente solicita da Assembleia o acompanhamento da execução univers da orçamentária da universidade, que vem sendo sistematicamente desrespeitado ou impedido. Então, o um acompanhamento sistemático da execução orçamentária, que foi votado pela, por, por essa Assembleia no ano passado, o orçamento, o, o governo que entra não escolhe com o que, que ele vai gastar, e não vai ser agora que esse governo vai começar a escolher com o que, que ele vai gastar, porque tem uma lei de diretrizes orçamentárias. Então, a gente pede o acompanhamento Sistemático é, da execução orçamentária da universidade. Esses são os nossos pedidos hoje. Obrigada, Simone. Simone, me permita só trazer à memória as questões salariais, de carreira, gratificação, acordo de greve, assistência estudantil, não são novidades para o governo do Estado. Nós realizamos aqui, através da Comissão de Administração Pública, há cerca de um mês, uma audiência pública em que isto também foi apresentado. Inclusive, discutimos, elaboramos e requerimentos na Comissão de Administração Pública já estão votados na perspectiva do atendimento a essas demandas. Então, assim, não é novidade para o governo é, as questões, né, as reivindicações de carreira, salário. Hã? Que eu nem repeti, eu é Salário, a questão da assistente estudantil também foi apresentada e votado já a requerimento na Comissão de Administração Pública. Então, não são assuntos novos para o governo do Estado, no mínimo no âmbito dessa mediação, desse processo promovido por nós aqui na Assembleia, porque na primeira audiência... Feita a requerimento da deputada Leninha na comissão de administração pública, ao qual eu presidi a reunião. Essas questões foram trazidas. Né? O governo estava com a sua representação é, e originamos vários requerimentos já aprovados por essa casa. Então, não é um debate que pode se dizer novo ou ainda estou verificando. Né? É, consulto se mais alguém quer fazer uso para considerações finais estamos contemplados com o debate trazido aqui, então eu quero é, agradecer profundamente a comunidade escolar que se mobilizou, pegou a estrada, a maior parte dela que está aqui para fazer o fortalecimento da Universidade do Estado de Minas Gerais, então aos alunos é, de Leopoldina, Leopoldina, é, Uba, Ibirité, Belo Horizonte presentes aqui nessa audiência o nosso muito obrigada é, aos professores é, e servidores administrativos da nossa universidade também muito obrigado pela presença quando nós da comissão de educação realizamos uma audiência pública dessa magnitude isso Engrandece a comissão. É isso que dá valor à comissão, a capacidade de fazer este processo importantíssimo. Me permitam fazer um muito obrigado à Kelly, porque nós conversamos pelo, pelo WhatsApp, existe um WhatsApp para o bem também. Né? Imediatamente eu estava numa reunião aqui na, na Assembleia, quando ela fez um primeiro contato e nos articulamos, é isso mesmo, nosso mandato está não à disposição. Ele está a serviço, porque quando nós colocamos à disposição para uma candidatura, tinha objetivo, tinha lado, tinha posição. E é exatamente este aqui que nós estamos fazendo. Representatividade importa muito. Todos os grupos econômicos, sociais, buscam a sua representatividade. A classe trabalhadora também tem o direito de tê-la e a pauta da educação. Pública estatal também precisa ter a sua bancada. Bancada não é só do agronegócio. Bancada não é só de interesses. Na Bancada não é só da FIENG. Bancada não é só das mineradoras. Nós também temos o direito de construir uma bancada que defenda uma educação pública estatal de qualidade. Eu faço parte desta bancada com muito orgulho porque política é lugar de representatividade. Passo para as considerações finais ao deputado Fernando Pacheco, a quem mais uma vez agradeço por se somar e por fazer dessa audiência pública também essa grande representatividade que foi. Obrigada, Obrigado à deputada e presidenta da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, a deputada Beatriz Cerqueira. Obrigado também à Lavínia por ter feito esforços para que esse momento, né, concluísse com a representatividade dos alunos, diretores, professores, pró-reitores. E eu queria só fazer uma colocação assim um pouco técnica, mas assim, para ajudar que a Frente Parlamentar ela, é um, ela não é um dispositivo regimental. Ela não está sobre o regimento dessa Casa. E muitos deputados acham que ela não tem valor até por causa disso. Eu, pelo contrário, eu acho que esse é o grande momento de, de força de uma frente parlamentar. Porque ela não fica restrita a protocolos, ritos de uma receita pronta de um formato padrão, e nós podemos transceder né, com o nome da Assembleia. Então, a Frente Parlamentar, que é reconhecida pela Assembleia, mas não tem regimentabilidade de limites por ela, a Assembleia, ela pode trazer para a Assembleia esses momentos e muitos outros. Igual foi colocado com o próprio professor lá de Frutal, possibilidade de levarmos né, para outras cidades se não a audiência, mas a consulta ou o um momento de eventos com o nome da frente parlamentar né, de defesa e valorização da ONG. Recentemente, nós criamos também, deputados de primeiro mandato, a frente parlamentar do deputado de primeiro mandato, porque somos 31 no universo de 77. Isso é 40%. Então, é 40% de oxigenação nova que tem nessa casa de leis. Então, nós podemos. Com a nossa vontade e com até a questão de não termos o costume da casa, modificar a real necessária mudança que o povo quer que se faça. Eu acho que pela educação é um bom caminho, eu acho que pelos deputados que estão entrando de primeiro mandato é um excelente caminho e tudo mais poderá surgir se nós, nesse ponto de interação com a frente parlamentar, criarmos e também sermos criativos de novas propostas positivas, como uma agenda positiva, de novas críticas construtivas. E, nesse momento, eu agradeço a presença da Luísa e do Leandro, que estiveram aqui, do Leonardo, perdão, que estiveram aqui conosco para levar esse momento de comunicação para os gestores, porque eles são técnicos, eles têm que cumprir determinações superiores, mas eu acho que eles também... Vão poder absorver um pouco do clamor, né? uma vez eles foram alunos também, né? o quanto outros alunos poderão se beneficiar para poder ajudar o governo e eles também é, modificarem realidades é, distantes, e como disse o, o Rodrigo, o diretor lá de Leopoldina, né? que o interior possa ser representado. E essa frente vai fazer tudo isso pela educação, pelo interior, pela Assembleia e muito mais por uma mobilização uma mobilização compartilhada, não só onde quem está no poder público possa falar, mas ele possa também escutar e ele também possa ser escutado por todos, porque não é todo mundo que é igual na política, não. Na verdade, creio que o número de bons políticos é muito maior do que os de ruins, de ruim, de condição ruim. E o que acontece é que os ruins eles fazem um efeito muito Maior e isso causa uma generalização total. E nós, de primeiro mandato, temos essa, esse cuidado de, ao ser é, uma indicação da sociedade, nós não continuarmos com os erros do passado e que possamos construir um novo caminho, em cima principalmente do conhecimento, que eu disse que é o motor de tudo. Ele é o motor, é o cérebro e é a ação de tudo, porque. Se não tiver conhecimento, você não sabe, saberá ser eficiente, você não dará é, economia, você fará mau uso do dinheiro, e aí a cadeia de prejuízos é constante, e nós iríamos continuar com esse país, com esse Estado, patinando e nunca chegando no desenvolvimento, é, diga-se de passagem, nem no crescimento tem chegado. Então, eu queria agradecer a todos pela participação e, muito mais, pela contribuição... Né, de vocês estarem nos motivando a isso. Pessoas como eu de Birité, de Leopoldina, de Uba e outras cidades que eu posso estar esquecendo, estando aqui presente, é fator assim, de muita responsabilização para nós, deputados. Nós sabemos que nós temos um compromisso com pessoas que estão no interior e que geralmente são esquecidas nos orçamentos. Eu, como técnico de orçamento, Simone, te prometo que vou ficar atento a tudo que você falou aí. Isso não é para enfrentar o governo, pelo contrário, é para ajudar o governo a tirar assim essa cortina de fumaça que existe dos entendimentos. E ele precisa de ajuda também, porque ele é muita demanda e as demandas são infinitas, Lavine. E os recursos são finitos. Então o que é que nós temos que ter? Conhecimento para ter criatividade e dar a volta por cima e superar os problemas, mas sempre com a educação em primeiro lugar, com a saúde vindo junto também, porque tem gente doente que precisando de recuperar a integridade física. E a educação gerará a economia necessária, a qualidade de vida necessária e o crescimento necessário para Minas Gerais voltar a ter o, o, o posicionamento na economia, na educação e no cenário nacional que sempre teve quando sempre teve muitos presidentes da repúblicas e muitas representatividades políticas também nesse momento então é mais um agradecimento que eu faço a todos vocês e também um compromisso de criar a partir de já com a frente parlamentar de defender a UENG, essa continuidade que hoje se instalou que será protocolada na casa e que legitimará Toda a relação nossa daqui para frente. Então, hoje nós temos um meio de comunicação, além das mídias, das redes sociais. Nós temos também um instrumento que essa casa permite que se faça e que, ao mesmo tempo, nos facilita a não ter que seguir nenhum rito próprio da mesa diretora ou até mesmo do regimento interno. Então, é, só dependerá de nós políticos e de nós cidadãos. Juntarmos, termos criatividade e somarmos força, Lavínia, para daqui para diante nós não deixarmos o que está consolidado ser perdido e conseguirmos mais coisas para poder melhorarmos e provarmos para todos que a educação é o caminho do desenvolvimento do nosso Estado, do nosso país. Então eu agradeço de coração eu poder participar de tamanha importância de um evento como este. Este é o primeiro passo e talvez o mais importante e nós estaremos juntos, assembleia, os deputados de primeiro mandato e creio todos os deputados, porque nós vamos mobilizá-los também. Não queremos criar enfrentamento, queremos criar um somatório de forças diversas para todos com a sua ideologia poder enxergar que a educação é a única coisa que pode salvar o nosso país e o nosso estado. Então boa noite a todos, muito obrigado e contem com a frente parlamentar dos deputados que querem defender a ONG, porque, como estava ali, né, a nossa ONG, o nosso padrão mineiro, como foi disse por uma diretora aqui, da mineirice, né, da, da Joana, da Joana né, que é diferenciado, ninguém tem isso. Né, a nossa cultura é, é muito rica e a educação tem que estar protegendo e aumentando, ampliando o nosso universo cultural. Nós podemos muito mais, porque o nosso Estado ele é muito é, abençoado pela natureza que ele, que ele tem e pelas pessoas que habitam essa natureza. Nós, mineiros, podemos modificar toda essa realidade de prejuízos, atrasos e cortes, contingenciamento e coisas que a gente tem que execrar do nosso vocabulário. Muito obrigado. Boa noite a todos. Obrigada, deputado Fernando Pacheco. Quero, por fim, agradecer que essa mesa, na pluralidade que nos é própria enquanto educação, tivemos a representação sindical, então, dos trabalhadores e das trabalhadoras da universidade, tivemos a representação dos estudantes e também tivemos uma. Uma forte participação de toda a reitoria. Então, quero agradecer também a presença da reitora da Universidade do Estado de Minas Gerais, do vice-reitor, da pró-reitoria de, pró de Planejamento, Gestão e Finanças, a pró-reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação, a pró-reitoria do Ensino. De ensino da universidade, a pró-reitoria de extensão. A presença de tantos pró-reitores e pró-reitoras nessa mesa demonstra um importante comprometimento também com a nossa pauta. Então, um agradecimento aqui em nome da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia da Assembleia Legislativa de Minas Gerais por esse empenho e por nos trazer tantas informações relevantes na luta pela defesa da nossa universidade. Então, Desejo aos que retornam às suas casas um bom retorno, boa viagem. É, essa casa é nossa, assim como a universidade. Então temos que vir mais, temos que discutir, temos que cobrar, temos que trazer as nossas pautas. Que a política é um lugar de representatividade, mas é um lugar da disputa de projetos e de pautas. Nós precisamos trazer sempre as nossas. Altas. Quero reiterar o convite que fiz ao início dos trabalhos, para que todos nós possamos participar desse momento da Assembleia Legislativa de fiscalização do Poder Legislativo, Poder Executivo, desculpa, que começa, ao qual eu agradeço a presença da representação do Executivo aqui conosco. E na próxima semana, a partir do dia 10 até o dia 19, nós faremos aí o Assembleia Fiscaliza, onde os secretários de Estado. Apresentarão a prestação de contas do seu trabalho, para que nós também possamos fazer a contraposição, fazer o contraditório que cabe a esta casa legislativa. Então, começa na segunda, e a educação, em específico, é na, no dia 13, às 9 horas da manhã, próxima quinta-feira. Aí, depois da quinta-feira, a gente faz a greve geral do dia 14 de junho, que é essencial para barrar a reforma da Previdência. São muitas lutas. Porque até agora ninguém me explicou por que 40 anos de sala de aula e 60 anos de idade têm que ser impostos, imposto, Estão regras de serem impostas à professora. 40 anos de sala de aula. Quer dizer o caminho é a educação, mas o caminho não é. Matar uma professora na regência, porque 40 anos de sala de aula, para quem está na sala de aula como professor, como professora, sabe o que é a nossa profissão. A Constituição tem que proteger as profissões na sua especificidade e não fazer essa balbúrdia, essa bastão geral com a nossa profissão e com a nossa educação. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convida para. Para o Assembleia fiscaliza e, para a greve geral, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a labratura da ata e encerra os trabalhos. Também muito obrigada a toda a consultoria e a toda a TV Assembleia que nos acompanha até agora.